Bom dia. E tá andando que tá. Bom dia, bom dia. Ajeitar aqui, ó. Os 14. Eita. Essa aqui vai ser a notícia do dia. Bom dia, Joe. Bom dia, Jaburu. Bom dia, ByTrade. Mais um dia aí. Amanhã é feriadão, né? Véspera de feriado. Enfim, vou esperar a galera ir chegando. Tem umas notícias aqui. Falando nisso, eu não vi as promoções da semana, né? Olhada também nas promos. Jack Tretão. É ele mesmo. Jack Tretão. Hoje tem tretinhas. Jogos quando tá chegando no Game Pass, a gente falou dele ontem, né? O Need for Speed vai estar disponível na nuvem. Fórmula 1 2021 também. Dia 28 chega o GOT, hein? Bug Snacks. Ó, já tá na loja, já que isso, hein? Bug Snacks. GOT. Secret Neighbor, Outlast 2 e Cricket 19 estão deixando El Game Pass. Streets of Rage também. Salve, tô vendendo meu Series X. Poderia me dar uma força postando no grupo informativo? Pode ser sim, Rodolfo. Você deixar o contato depois. Pra quem quiser entrar em contato, tem problema. Sem problema nenhum. Se você me mandar, manda uma foto, né, do... Manda uma foto do seu console, o que você tá vendendo. E um contato, né? Sei lá, telefone, e-mail, Twitter, whatever. Beleza. Você não tem nenhuma postagem no Twitter, que daí fica até mais fácil. Você postar no Twitter, eu retuito. Pega por lá e joga no grupo informativo. E vão Six Extraction 85 pila. Little Nightmare. Nem joguei o primeiro. Faz uma postagem, outra. Faz uma postagem no Twitter. Tá, eu vou ver depois. Xbox 360, o que tem aqui? Rising. Juju, nossa, R$7 o Juju, tá barato. Xbox One Bestiary Bundle. O que tem? Bom dia, Guilherme, tudo jóia? Party and click isso aqui. Call of Cthulhu. Cloud Punk. Ah, esse Dead Dust é milzão. E é legal, eu gostei desse jogo. Party and click aqui. Galaxy Sorter DX. Isso aqui. Não, ainda não, Guilherme. Ainda não. Pô, ainda começou a live agora. Eu nem vi a matéria, só peguei o título e joguei. Bom dia, Chavan, tudo jóia? O pessoal começa a chegar lá para próximo das 11 horas, né?
pico da live por volta das 11. Mas quando for lá para umas. Agora é cedo ainda, 9 horas, ainda tem tempo e tem. Notícia eu vou ver mais tarde. Preciso fazer até uma chamadinha, mas. Não, nada não. Aqui. Galaxy Shooter, será que é milzão isso aqui? Esse milzão. De 5 a 6 horas, metade fez. Demorado, pelo jeito. Entendi. Quanto tá o preço? Barato. Mas não deve ser muito rápido, não. Finn and the Ancient Mystery. Ontem, finalmente, eu terminei o Party Hard. Tinha orelhudo. Bora play. Party Hard 2, tá maluco. É distância essa merda aí, cara. Jogo horroroso, cara. Jogo horroroso. Bom, acabou. Eu tinha jogado ele em 2017, cara. Bom dia, Fábio. Tudo jóia? Ghost Sweeper. Nah, quis terminar aquela bosta, né, cara? A experiência foi horrível, cara. Horrível. Horrível. Zerar o jogo. Cara, zerar o jogo foi uma experiência horrível, cara. Sabe por quê? Repetitivo. Cansativo. Sabe? Irrita. O jogo irrita. Nossa, é muito irritante, cara. E muita fase. Não é à toa que 90% dropou, né, cara? Se eles fizessem uma... Eu acho que a pegada do Party Hard ali, cara, pra 12 fases, você tá maluco. Eu aposto com vocês. A maioria que pegou ali, cara, tirando os caras que queriam completar, a maioria dropa tudo, cara. Dropa tudo. A maioria dropa. Não dá, cara. Muito ruim, cara. Vai chegando nas últimas fases ali. Tá, na sua opinião, você acha que o Xbox Showcase de junho pode ser bom? Cara, eu acredito que... Tendo em vista o que aconteceu ano passado... O que aconteceu ano passado? Pra quem não lembra... Deixa eu deixar meu Twitter aberto aqui, né? Quem quiser seguir o Twitter, né? Tem meu Twitter, tem minha GT aí também. Falando nisso, precisava colocar minha GT aqui, né? Mas tudo bem. Tendo em vista... O que aconteceu no passado? Foi no passado, né? O ano retrasado. Eu não lembro se foi. O Greenberg hypou um evento, falando que era Next Gen. Não era Next Gen porcaria nenhuma. A galera desceu a lenha no Greenberg com razão. Porque o pessoal tava esperando. Aí o Greenberg fez aquele evento com câmera da TechPix. Inclusive até o Phil Spencer usou a câmera dele. Cara, o cara trabalha na Microsoft, cara. É gerente de marketing. O cara com webcam de brinquedo, cara. Porra, velho. Pô, põe uma webcam decente aí. Compra uma webcam foda, uma webcam 4K. Pô, sabe, é umas coisas. O cara é do marketing e pegou mal pra caramba, sabe? Uma webcam podre, tudo vagabundo, né? O pessoal desceu a lenha, porque daí o que acontece? O evento foi ruim, aí uma coisa puxa a outra. Desceram a lenha no evento, desceram a lenha na câmera do cara, no áudio, ficou uma porcaria, né? Tudo que ele fez lá. Resultado, a Microsoft levou uma paulada, aprendeu, ano passado teve o melhor showcase dos últimos anos. Foi fantástico. O Spencer foi lá, falou um pouquinho, depois jogo atrás de jogo, aquele... Foi fantástico. Foi muito bom. Então... Acredito eu, se for analisar pegando a lógica da coisa, que eles aprenderam a lição. Tanto é que ano passado teve o showcase normal e depois teve o showcase estendido. Eu achei fantástica essa ideia. Por que isso é fantástico, Sal? Porque o primeiro showcase, o que a gente quer ver é jogo. Ninguém quer ver blé, blé, blé. Se bem que aqui pro canal é bom que tenha bastante blé, blé, blé. Mas nem eu aguento também, viu? Nem eu tenho mais saco pra blé, blé, mas é bom pro canal, porque linguiça já viu, né? Da audiência, blé, blé, blé. Mas, cara, eu não aguento mais. Nem eu tenho mais saco. Mas, enfim.
Eles mostraram o primeiro, depois teve a versão estendida. A versão estendida, a gente já sabia dos jogos. Então, ninguém ficou dando rage. Porque, ah, nessa versão vai ter os caras falando, tu não já sabia. Ó, essa aqui é a versão estendida, os desenvolvedores ficaram falando, ah, beleza. A gente já viu que tinha que ter visto os jogos que iriam ser apresentados. Então, se a Microsoft, a não ser que tenha uma mente iluminada, ele querer reinventar a roda, né? Sempre tem um, não, não, foi muito bom, aceitação legal, a gente aprendeu lição, mas vamos reinventar a roda e fazer diferente. Se não tiver nenhum imbecil que queira reinventar a roda na Microsoft, se eles seguirem a mesma fórmula que eles aplicaram ano passado, uma versão porque o público quer ver com jogos e outra versão estendida com linguiça, aí pode colocar o desenvolvedor falando, a entrevista, pode durar 10 horas, não tem problema. A gente já viu o que queria. Se eles seguirem a mesma fórmula do ano passado, que foi sucesso, todo mundo gostou, foi fantástico, não foi cansativo, foi, cara, foi muito bom. Se eles seguirem essa fórmula, tem tudo para dar bom. Entendeu? Sim, eu faço aniversário dia 16 de agosto. Então, eu acredito que a Microsoft aprendeu, porque ela sofreu um rage enorme por causa do Greenberg, né? Greenberg, foi bom que o Greenberg fez merda. Foi bom, assim, leva uma chapuletada para aprender, largar a mão de ser besta. Largar a mão de ser trouxa. Fazer as coisas direito, ficar hypando coisas, tudo cagado. E aí. Então, eu acredito que sim, cara. A não ser que o que pode acontecer, como eu falei, de repente aparece um iluminado lá, né? Eu chamo de iluminado da mão podre. Que, ah, não, vamos fazer o seguinte: nesse evento aí, vamos colocar linguiça aqui, vamos colocar desenvolvedor falando, vamos deixar o Phil Spencer ficar contando a história do porquinho. Se eles voltarem a fazer isso aí vai ser complicado, cara. Aí vai ser complicado. O que estraga esses eventos de game é o blé, blé, blé. Na apresentação inicial. A apresentação inicial tem que ser o que a gente quer ver? Quer ver jogo. Você tem que criar o impacto com o jogo. Parar de blé, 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 desenvolvedor. Você quer fazer desenvolvedor, quer fazer conversa, quer mostrar bastidor, quer ficar entrevistando meio mundo lá? Ok, mas não faça isso no evento principal. Tá todo mundo esperando jogos. A galera quer ver gameplay, quer ver jogo, quer ver um atrás do outro. Pá, pá, aquela metralhadora. Como foi ano passado? Porra, ano passado foi fantástico, cara. Tem React meu do canal lá e metendo Forza Horizon e Plague Tale no Game Pass, Atomic Heart, pô, Atomic Heart no Game Pass, caralho! Stalker e jogo atrás de jogo. Eu falei, pô, foi muito bom, cara. Foi muito bom, jogo atrás de jogo, não teve linguiça. Aí depois a Microsoft falou: ó, agora nós vamos ter a versão estendida aqui. Ah, não, quer fazer versão estendida de 4, 5 horas? Pode fazer. A gente já viu os jogos, já sabe o que já tem. Aí depois um outro evento para encher linguiça, para trocar ideia, show de bola, entendeu? Então, Guilherme, o problema é o seguinte: eu sou favorável, não sou favorável a um evento mais longo com gameplay. Eu acho que eles poderiam fazer o seguinte: igual eles fizeram no passado, tá bom, cara. Não, Space Marine, acho que não foi nesse daí, não. Nossa, nem me fala em Space Marine, cara. Vou voltar a jogar 360. Space Marine é muito bom. Falando nisso, preciso pegar ele pra jogar. Sim, eu também espero que saia gameplay. Eu também espero que saia gameplay de jogo anunciado. Também espero. Eu só não quero linguiça, cara. Não quero aquele blé, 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 sabe? Conversa fiada, ninguém merece, cara. Então, tem tudo pra ser. Ó, a Microsoft tem ali o histórico de como foi a recepção do público. Ela sabe ali o que funciona. Tanto é que no passado ela fez, o resultado foi extremamente positivo. Todo mundo gostou, cara. Todo mundo gostou do formato. Eu não vi ninguém criticando. A não ser os fanáticos de PlayStation, né? Que ficam inventando merda. Mas isso nem conta. Todo mundo gostou, cara. Todo mundo. Mas foi bom. Foi bom. Foi jogo atrás de jogo. Não teve enrolação. Depois a versão estendida teve enrolação. E aí que tá. Quando você já sabe que tem, quando vai fazer a versão estendida, a pessoa aceita de boa. Foi tranquilo. Muitas pessoas nem quiseram assistir a versão estendida. E muitos, olha só que interessante. Por isso que é a questão de você saber fazer. Quando você já mostra o que a galera quer, o cara olha lá no showcase, pô, gostei de jogo XYZ. Na versão estendida, o cara vai querer ver mais sobre aquele jogo. Aí é legal. E você já sabe o que vai ter no estendido.
Pô, vi aquele jogo lá, será que vai ter mais aquele jogo? Seria até interessante, na minha opinião, se eu fosse a Microsoft. Vamos supor, eu vou chutar um número, você tem 50 jogos para apresentar. O que que eu faria? Eu não mostraria tudo que tem nesses 50 jogos, eu reteria um pouco e deixaria algumas coisas. Por exemplo, ah, eu tenho de um jogo lá, eu tenho, sei lá, 5 minutos de gameplay. Não mostra os 5 minutos, mostra dois só. Deixa os 3 minutos de gameplay aqui e joga lá pro estendido. O cara vai ver 2 minutos, vai curtir. Vai mostrar ali o jogo, em 2 minutos você mostra o jogo, o cara fala, pô, esse jogo parece da hora. Na estendida você complementa mais ainda. Então, é saber dosar, entendeu? Bom dia, Sérgio. A forma, eles têm o resultado ano passado foi espetacular. Eu espero que eles continuem com esse mesmo formato e apresenta os jogos, depois tem uma versão estendida. Muito bom. Achei fantástico. Achei fantástico. Misturar os dois num evento só fica uma merda. Exatamente. Gameplay de 40 minutos de um jogo e uma conversa com devs que outro projeto que todo mundo quer ver. Então, mas na versão estendida, a aceitação para blé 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 é maior. Ninguém vai ficar reclamando, o cara que tá lá vendo a versão estendida, pô, eu queria ver gameplay. Pô, tem o evento principal, caralho. Vai assistir a porra do evento principal, porra. Isso. Aqui, peraí. Ó, oh, Vilas aí, rapaz. Bom dia, Vilas. Como é que você tá? Que insônia essa noite. Não conseguiu dormir porra nenhuma, cara. Ixi. Aí é duro, hein? O showcase do ano passado durou 1h25 minutos. Tá ótimo, cara. 1h30 tá ótimo. Não precisa mais que isso, não, Guilherme. Não precisa mais do que isso. Porque o que acontece? Você não precisa mostrar trocentas horas do jogo. Você tem que mostrar o suficiente para a galera ficar querendo mais. Entendeu? O segredo é mostrar uma quantidade equilibrada para que as pessoas querem mais. Porque a pessoa fala, pô, eu quero mais. Aí a galera vai todo mundo ver estendido, entendeu? Nem mostrar pouquinho, 5 segundos, mas também nem ficar meia hora no jogo. Tem que ter um equilíbrio ali, entendeu? Então, eles mandaram bem, cara. Eles mandaram bem. O evento do ano passado, eles mandaram muito bem. Salve, Delta! Eles mandaram muito bem no evento do ano passado e. Ô, Luiz, bom dia! Obrigado aí pelos bits! O Luiz sempre chega regatando nos bits. Deixa eu ver o que mais tem de jogo aqui. Olha, Mafia 3 eu não joguei ainda. Nossa, tem tanto jogo que eu não joguei.
Ai, que Mighty Goose aqui. Eu espero que eles mantenham a fórmula, né? Não, sempre tem, o Guilherme, sempre tem jogo que eles acabam mostrando um pouco mais, né? É, sempre tem jogo que eles mostram gameplay a mais, mas eu espero que não seja, desde que não tenha linguiça, o cara Todd Howard falando, contando a história do porquinho, tá ótimo, né, cara? Aí fica aquele blé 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 lá. Ó, esse Robozar é milzão. Tem vários jogos milzão aqui, né? Tá cotando legal. Tony Clyde também, ó. Esse aqui, se não me engano, tá dando 2 ou 3 mil. E 3 mil tá dando. Tá baratinho, ó. Sete, esse jogo, se não me engano, é brasileiro, cara. Não tem? Vamos ver as críticas. Colocar 2 mil de GameScore desbloqueáveis nos primeiros 10 minutos do jogo dá a impressão de que venderam o GameScore e o jogo veio de brinde. Enfim, apesar da má otimização, o jogo tem uma personalidade interessante, mesmo emulando o conceito já visto em outras mídias. A Dodge deixa o game frenético e curte a referência para os brothers. Torço para que aproveite esse mundo no próximo game. É, isso aqui é o desequilíbrio, né? Olha o César. O problema é que esse jogo é hit kill, né? O problema é que esse jogo é hit kill, né? O jogo é quase injogável. Tony 2000G. Então, o problema desse jogo. Não é difícil fazer o milzão, dá pra fazer tranquilo. Mas qual que é o problema? Qual que é o problema desse jogo? Esse negócio de hit kill, você vai, puf, já morre. Até o cara descobrir, ninguém mais tem paciência, cara. Os caras não têm paciência pra aprender, cara. Eu falo que pra muitas. Hoje, depois da experiência que eu tive com Dark Souls, a galera tá tipo assim, se o começo do jogo não for atrativo, o começo do jogo não for algo assim que o cara já começa levando chumbo, o hit kill já morre, entendeu? Até ele descobrir a mecânica, que tem que ir devagarzinho e tal, e ficar esquivando. Bom dia, Arcanjo. Às vezes eu acho que pra muitos aí falta jogar Dark Souls, cara. Dark Souls muda a cabeça sua. Na verdade, o que Dark Souls fez foi me trazer de volta à época lá do Super Nintendo, Mega Drive. A trazer aquela questão de você ter paciência para aprender o jogo, para entender as mecânicas, para saber que faz parte morrer e você voltar mais forte, você morre e volta mais forte, você morre e volta mais forte, você vai aprendendo. Então, eu vejo que hoje em dia. Eu vejo que hoje em dia o pessoal não tem mais saco, cara. O pessoal não tem mais paciência. Esse jogo não é difícil. Eu passei lá a primeira fase, depois a segunda eu precisava. Eu fui até a segunda porque onde precisava pro milzão. Eles poderiam fazer. Esse Tony. Eles poderiam fazer as conquistas até o final do jogo. Daria pra fazer. O jogo não tava tão ruim assim, sabe? Mas. Você acostuma, né, Delta? Você acostuma. Você fica mal acostumado, né? Então, qualquer jogo que consiga exige um pouquinho mais de jogadores, o cara espana, entendeu? Infelizmente. Deixa eu ver aqui no TA esse Tony Clyde, quantas pessoas pegaram ele. É. Não muitos, 1.700. O jogo é legal, só que. Dá quanto? 3 mil? 2 mil?
Sala, você fica bravo com a falta de jogos exclusivos do Xbox no primeiro semestre? Mas por que que eu vou ficar bravo com falta de jogo exclusivo, cara? Eu não sei que tara que esses caras têm. Pra mim, eu tô preocupado com o jogo. Se ele é exclusivo ou não, eu caguei pra isso, cara. Eu não tô preocupado se o jogo é exclusivo ou não. Eu não sei o que que tem essa questão. Eu quero jogar, cara. Pra mim, o importante é ter jogo pra jogar. Se ele é exclusivo ou multi, foda-se, cara. É a mesma coisa. Pra mim, é a mesma coisa se falar assim: ah, Sala, você tá preocupado que não saiu o jogo com capinha amarela, cara? Só tá saindo um jogo com capa roxa, né, cara? Complicado, né? Ó, esse jogo aqui, ó, meio rosado. Podia sair umas capinhas mais amareladas, assim, ficar mais bonito, né? Tá em falta, né? Cara, eu não tô preocupado com isso, cara. Eu não sei o que paranoia que os caras têm. Sabe por que que eu falo isso, cara, Guilherme? Porque eu tenho tanto jogo para jogar. Chateada com o quê, cara? Vai jogar, filha da puta. Chateada não tem exclusivo, tá jogando? Tá jogando? O que esses caras estão jogando? Tá jogando, filha da mãe? O que você tá jogando? Tem tanta coisa para jogar, cara. Eu acabei de falar aqui, ó. Eu não joguei, ó, de cabeça, eu não joguei o Mafia. Tem um monte de COD que eu não joguei. O Dark Souls mesmo, ó. Eu tenho o Dark Souls 3 pra mim jogar. Cara, tem uma porrada de jogo pra mim jogar, cara. Ah, Sala, mas o Dark Souls, ele é multi. E daí que ele é multi, cara? Foda-se. Que bom que ele é, na verdade, né? Que bom. Mais pessoas vão poder jogar. E daí? Foda-se. Ah, mas você completou o Dark Souls 1 e 2, o cara no PlayStation também pode fazer isso, tá? E o que que muda na minha vida? Se o cara jogar no PlayStation, no PC, jogar no Android, jogar na puta que pariu, eu jogo no Xbox, ponto final, acabou. Caguei pra isso. E pra mim, na verdade, eu acho até bom, porque aí vende mais, então... Exatamente, Fake. O que eu fico chateado, né? O que eu fico chateado é não ter tempo e às vezes não é só tempo, viu, Fake? É disposição, cara. Esse jogo aqui, ó, isso aqui, que isso aqui, esse jogo aqui tirou minha disposição de jogar. Esse jogo aqui, ó. Aqui, nossa, me drenou. Nossa, cara. Tem jogo que, porra, cara. Drena a sua vontade de jogar, porque o jogo é uma bosta, cara. Não, mas questão do exclusivo, não ligo, cara. Eu não ligo, não. Tô preocupado com isso. Eu não sei por que, eu não sei qual a. Eu fico pensando qual a importância eles querem. Porque na verdade, sabe qual a impressão que eu tenho? Que eles querem jogo exclusivo, não porque eles não querem jogar. Eles não querem pegar um bom jogo, jogar, curtir, ter uma experiência fantástica. Como eu tive, como eu tô tendo aí com Dark Souls, uma experiência fantástica. Eles não querem isso. Eles querem jogos exclusivos para poder usar aquele fato dele ser exclusivo para ficar brigando na internet. É isso que os caras querem. Pra ficar tretando. Ah lá, chupa aí, ó, meu joguinho exclusivo, você não vai jogar aí no PlayStation. Chupa aí. E o outro imbecil do outro lado é a mesma merda. Tipo assim, eles não estão preocupados com o jogo, entendeu? Eles não estão preocupados com o jogo em si. A prova você vê nas conquistas ali. Você pega o jogo lá, ninguém zerou porra nenhuma. Os caras querem, na verdade, eles querem pra listinha, pra ficar nessa briguinha imbecil, cara. O cara que tá focado em jogar, não tá preocupado com isso, cara. Ah, mas o fulano lá, foda-se que o cara vai jogar, eu tô preocupado porque eu tenho tanta coisa pra jogar. Tanta coisa pra jogar, velho. Nossa. Então. Eu não vejo muito sentido nisso, entendeu? Não vejo, eu não vejo. Na verdade, assim, na minha concepção, eu não fico pensando, ah, esse jogo é exclusivo, não é? Pra mim, o que importa é o seguinte, tá no Xbox, eu quero jogar no Xbox. Entendeu?
tá no Xbox, quero jogar no Xbox, acabou, cara. Minha preferência. Ah, mas se não tiver no Xbox, foda-se, eu vou jogar outro, entendeu? Então. Sim. Se for somar, Guilherme, se for somar os jogos para instalar, porque lá tem mais de 1.500, se for somar os jogos para instalar, os jogos instalados mais as mídias físicas, só do One, tô falando 360. Se bem que do One tem os jogos que estão na retro também, né? Dá mais de dois, tem mais de 2 mil jogos, cara. Mais de 2 mil, fácil. Pô, meu HD de 8 tera tá com 7 teras entupido de jogo. Cabe mais 1 tera, mas eu falo, ah, tá bom, não vou entupir tanto. Sabe qual é o problema? Você põe muito jogo ali, aí tem 500 mil atualizações. Fala, já tá bom, 450 tá bom, velho. Chega uma hora que você fala assim, ah, chega, velho. Eu deixo 1 tera ali livre só pra respirar. Mas, ó, por exemplo, tem o Mafia que eu não joguei, tem os COD que eu não joguei, Dark Souls agora, o Dark Souls 3 que eu vou jogar. Que mais? Ó, um outro jogo que eu quero jogar também, que eu achei muito interessante, o Edu jogou, esse aqui, ó, Colina Legacy. Esse Colina Legacy, parece ser um jogo de terror, é um jogo brasileiro, se não me engano. Olha, tá baratinho, 18 pila, eu tenho esse jogo aqui. Ó, Chance 6, deixa eu ver se é esse, Chance 6 Studio é, deixa eu ver, ó, jogo de 2019, o outro jogo também que eu quero jogar, aquele Torment Feathers, é o Rememoried, ó, já saiu dois já, ó, não é Remembered, esse aqui? Não é esse aqui não. Como é que é o nome daquele jogo? Cadê? Como é que chama? Por isso estou aqui. Como é que chama aquele jogo? É Remodered, isso. Remodered. Ó, tem esses daqui também pra mim jogar, ó, o Remoder, tem o Torment Feathers, que é de 2018, e tem o Broken Porcelain. O Joe mandou pra mim o Broken Porcelain, até hoje não joguei. Ah, o Gus, Arcanjo, o Gus joga pra caralho. Ele tá há 2 anos, Arcanjo, 2 anos só joga Dark Souls, cara. Só joga Dark Souls, então... O 2 do ano foi um passeio no parque, eu já conheci, já tinha terminado. E ele falou, ah, Sala, como é que eu vou... Não, joga o jeito que você quiser aí. Quiser sair metendo porrada em todo mundo, eu tava de boa, cara. Eu achei o Dark Souls do ano muito mais fácil. Muito mais fácil. O cara que joga do 360 vai pro ano, eu passei no parque. É bem mais tranquilo. Também tem o fator da experiência, né? Você já jogou, você já sabe, então eu já sei o que tem que fazer. Aí muda de posição alguns inimigos, mas eu, tipo assim, a impressão que eu tive é que cortaram um monte de inimigo. Falei, caralho, cadê os inimigos daqui? Ah, não tem. Ah, falei, como assim não tem? Várias partes do jogo, falei, e cadê? Ah, não tem. Ah, então tudo bem. Então, tem esses dois jogos pra jogar. Deixa eu ver esse site aqui do Colina aqui. Ó, esse jogo parece um jogo legal, cara. Esse Colina Legacy aqui parece ser um jogo bem doido. Será que são brasileiros esses caras aqui? Não é brasileiro, não. Canadá. Então...
O Twitter deles. Valeu, Ford Sky. Obrigado pelo Prime. Então, ó, tem esse daqui. Cara, se eu for ficar falando aqui, é que eu não tô com o console, né? É tanta coisa que, tipo assim, na minha cabeça não faz muito sentido. Outra coisa que eu fico assim, falo, meu, os caras estão preocupados. Ah, que esse semestre aqui, esse mês não teve lá jogo exclusivo. Mas tá, e o que tem hoje? Você jogou, cara? O que tem aí no mercado? E esse caralhada de jogo que tem aí no mercado? Não jogou nada mesmo? Joga nada. Só fica esperando novidade pra ficar brigando no Twitter, é isso? Não, cara, eu nem dou bola, cara. Nem vejo cara. Cara, pra mim é o seguinte: eu vejo cara falando, quero ver a GT, cara. Quero ver o que você anda jogando, mano. Os caras que estão jogando, os caras. Sabe por que que eu falo? Os caras que estão na ativa. Eu tô falando cara que joga pra caralho. Você pega esses os top do mundo ali. Mano, os caras não têm tempo pra ficar perdendo tempo com essas bobagens aí, cara. O cara tá em tanta coisa pra jogar. E o cara não vai ficar lá, ai, Microsoft, mano, porra, cara, vai se fuder, cara. Vai jogar, cara. Sabe, é tudo, o pessoal fala que é poser, que fala, ah, esse é o Gameplay Chart, depois vamos dar uma olhada. Esse é o Gameplay Chart último, né? Era pra ter visto ontem. Então, tanta coisa pra jogar. Ó, pra vocês terem uma noção. Ó, vou pegar aqui, ó. Você quer saber o quanto. Você quer saber o quanto que falta? Tipo assim, pô, sabe, eu queria ter uma noção do tanto de jogo que tem para mim jogar que eu não joguei. É fácil. Você quer saber o quanto de jogo tem? Ó, pensa comigo, ó. Ó, eu tô quase chegando a 1 milhão de GameScore, né? Ontem eu arredondei meu GameScore, 947 mil. Na minha GT. Eu tenho registrado 979 jogos. Então, eu fiz 20.575. Aqui é a quantidade de conquistas que eu já fiz. 20.575. Então, na minha GT, não necessariamente. Se bem que a maioria, 75%, eu já completei. Mas, enfim. Eu já abri na minha GT 979 jogos. Então, você fala assim, pô, Sala, é jogo pra caralho, né? Pra mim, não é. Por quê? Porque eu olho os caras que estão no topo, eles falam assim, pô, quantos jogos eu ainda tenho para conhecer? Que eu não conheço, tem muitos jogos ali que. Tipo assim, ah, eu vi, eu sei que tem aquele jogo e tal, mas eu não peguei para jogar. Olha isso, ó. Você vem aqui, ó, eu tenho 979, né? Aí você pega o número 1 do mundo. Você pega o número 1, que é o Red Dead, passou o Smirnoff, né? Cadê ele? Cadê o cara, porra? Sumiu. Ih, saiu o ranking daqui. Pior que some. Vai. Consegui? Yeah! Tá lá, moleque! Porra! Cadê o. Acabou, porra! Consegui? Ah, eu tenho que pegar 2009 GT. Pegar a GT dele. Ver se o outro tem mais. Ver se o outro tem mais. Cadê? Aqui, ó. Ver quem tem mais. 3.792. É, ele tem mais. O Smirnoff jogou bem mais. Volume, né? Quantidade. Aí você fala assim, pô, tem 900 e sei lá. Olha quantos jogos esse cara tem, cara. 3.792, cara. Eu tenho quanto? Deixa eu ver o meu aqui, pera aí, deixa eu duplicar. Claro que não é tudo que eu vou gostar, é óbvio, né? É minha GT aqui, cara, 2009. Quem mais abre o jogo é o Carnage, deixa eu ver esse cara aqui. Deixa eu ver. 3.779, vamos ver esse cara aqui. 37,92, vamos ver esse cara. Nossa!
Puta que... Esse aqui eu não conhecia. Quase 5 mil jogos, cara. Mano do céu, cara. Esse eu não conhecia, não. 4.942. Meu pai do céu, cara. Então, ó, quem manja... Bom, ó, eu sou péssimo em matemática. Façam as contas. Eu, na minha GT, tem 979. O cara tem 4.950. Quantos por cento eu já conheci do que tem de potencial, entendeu? Quem puder fazer regrinha de 3 aí, ó. 979, 4.942. Olha quanto... Cara... Tudo bem, esquece o fato de ele completar ou zerar. Esquece isso. Eu tô falando de potencial. Olha quantos jogos tem nessa porra, cara. Quantos... Não, fala o porcentagem seguinte, ô Looper. É, desses 4.942, eu só consegui 979. Quantos por cento eu já vi, entendeu? Se isso aqui é 100%, quantos por cento ainda falta de eu conhecer? É isso que eu quero dizer, não é 400. Tipo, 4.972 é 100% e o meu vale quanto? Quantos por cento eu já... Cara do céu, cara, é jogo pra caralho, mano. Tudo bem, vai ter jogo aí que não tá na loja, vai ter jogo que eu não curto, eu sei disso. Mas mesmo assim, cara, é jogo pra um caralho, velho. Nossa, cara, olha isso. Eu não tinha visto, não. Caralho, filho. Quem manjar de... Alguém manjar de... Tem que fazer uma regrinha de 3 aqui. Deixa eu ver. Vou tentar fazer aqui, vamos ver se eu acerto. É 4.000... Deixa eu ver. Não. É 979. Deixa eu ver se é isso. 979 vezes 100 dividido por... Deixa eu ver se é isso. Dividido por 49,42. Ó, se minhas contas estiverem certas, 19,8. Exatamente, Marcos. É, vamos arredondar para 20%. Isso assim, eu tô dizendo, eu não sei se esses 4.942 significam todo. Não sei. Talvez deve ter até mais jogos. Mas independente de existir mais ou não, de tudo que esse cara abriu, eu não cheguei nem 20%, cara. Nem 20%. Olha só, pensem comigo. Eu já tô no Xbox desde... Nossa, cara, tô desde 2009, tá certo? Vamos pegar do ano para frente, né? Vou pegar do ano pra frente que eu comecei a jogar certinho. Cara, eu tenho 80% de coisa pra mim ver, cara. Você tem noção do que é isso, cara? Vou arredondar aqui uns 4 mil jogos. Só tem... Arredondando aqui, 970, 940. Vamos arredondar. Só tem 4 mil jogos. Só 4 mil, cara. Só 4 mil. Ah, mas aí... Tem jogo de PC, eu sei que tem jogo de PC, eu sei que tem jogo 360, eu sei. Mas conta tudo na GT. Acho que para ver a quantidade de jogos, tu teria que olhar o total possível de GameScore. Lá tem a quantidade de jogos total. Não, aqui não precisa ver, o potencial de GameScore. Aqui é só ver o tanto que ele abriu na conta. Ele abriu um jogo, fez uma conquista, tal, abriu e já conta aqui. Cara, é muita coisa, velho. 4 mil jogos. Ó, 4 mil jogos é muita coisa, cara. Se for levar em consideração o tempo que eu levei pra fazer isso com o que eu tenho hoje, são desde... Vou pegar 2016, né? 4, 5, 6. Em 6 anos pra fazer isso aqui, então nós temos 6, 12. É uns 6, 12. É quase 30, 25 anos. Se for levar o tempo que eu levei pra fazer isso aqui em 6 anos. Multiplica por 4, dá 25 anos. É muita coisa, cara.
Vocês entendem por que, que quando o cara vem falar pra mim, ah, mas joguinho, caralho, velho, e esses quatro? E os 5 mil jogos? E aí? Não vai jogar mesmo? Você tá ignorando 5 mil jogos? E aí? É muita coisa, cara. Tudo bem, ah, isso lá tem jogo que é lixo, tem não sei o que lá, eu entendo. Mas, cara, é muita coisa pra você conhecer, muito jogo, cara. Indie, Double A, Triple A, e assim vai, cara. É muita coisa, cara. Eu não sabia que tinha tudo isso aí, não. Pra mim, o máximo lá era o Smirnoff. Lá tinha 3 mil e pouco. Exatamente, Thiago. Isso sim, 25 anos, ninguém lançar mais jogo nenhum. Sem contar isso. Nossa, o cara jogou coisa pra caralho, velho. Ah, aqui, ó. Eu sou Scott, o Carnage. Eu curto jogar, nanã. Eu não ligo pra quantidade geral de game score ou porcentagem de completação. Mas eu tento completar os jogos que eu consigo. Ah, o cara não é completacionista. O negócio dele é esse cara aqui, a pegada dele, tendo em vista a porcentagem aqui. Tendo em vista a porcentagem. A pegada desse cara é a pegada tradicional, cara. Esse cara aqui é a pegada tradicional. Pegar uns jogos e zerar. É isso. E olha quanto jogo o cara pegou. Quase 5 mil, cara. É, não tem God of War, The Last of Us. Dá uma olhada aqui nos jogos que o cara jogou. Nossa, cara. Tem como ver. Eu gosto de ver, eu não gosto de ver listinha. Eu gosto de ver assim. Eu acho mais legal assim. Acho mais bonitinho. Ó, Streets of Rage, Zombie Army, Lego. O cara joga de tudo aqui, cara. Ele vai abrindo, vai jogando, não gostou, dropa, vai pro próximo. Ah, esse combineiro eu ganhei. Deixa eu dar uma olhada nesse combineiro aqui. Ninguém completou essa porra aí? Pelo jeito, isso é uma bosta, mas enfim. Ó, Ultimate Alliance. Ultimate Alliance, eu preciso pegar pra jogar. Esse jogo é bom. Tem jogo que nem sei. Ó, Godfall. Godfall, conversei com o W. Diggles, curtiu pra caralho esse jogo aqui. Eu só falo que é um bom jogo. O problema do Godfall foi as promessas do SSD, Next Gen, Revolução Interplanetária do Mundo Cósmico do Terceiro Quadrante, né? Esse foi o problema. Se o desenvolvedor tivesse sido mais humilde e falado a batida real, talvez não sofreria tanto essa flopância aí, né? Rogue Boot. That's my fluff. Ah, esse Battle Kid aqui também é milzão. Ele não fez. Esse Drunken Fist eu tenho. Ele, nossa, falando isso, podia fazer. Esse bem que é chato fazer milzão nesse daí, mas enfim. Esse aqui eu tenho também, ó, pra fazer milzão, também tenho esse. Esse Memory Blue aqui também tem guia do Malarkey, né? Ó, o Tunicão. O cara vai jogando de tudo, Mortal Kombat 360. É muita coisa, cara. Esse Scully não sei o que é, Raid. Ah, Frozen, até eu abri Frozen no meu GT. Nossa, ah, o Radioactive aqui também. The Surge 2. Esse Splash Car é legal. Assim, esse aqui eu achei uma bosta esse jogo. Não consigo jogar, não. Isso eu achei uma merda. Hoje eu aprendi a filtrar, né? Eu aprendi a filtrar. Ah, o Shadow Warrior também. Nossa, esse aqui acontece. Oh, esse aqui eu preciso colocar na minha listinha, cara. Shadow Warrior aqui também. Falar em Shadow Warrior, puta, era isso que eu tinha que colocar na minha listinha, o 2. Eu preciso comprar o 2. Essa merda não entra em promoção, né? Pois é, Arcanjo. Infelizmente, pra tocar o canal agora, tá desse jeito, cara. Quem não quiser ver propaganda, considera escorregar o Prime aqui no canal, porque do jeito que tá, é o que tem mantido o canal, Arcanjo. Se monte de propaganda aí, cara. Pra tocar o canal é assim, cara. Infelizmente. Pô, Sala, tem um monte de propaganda. Então, se você não quer ver propaganda, considera assinar o canal, dar uma força aí, né? Porque de outro jeito, cara. E só digo uma coisa. A tendência é piorar. Ontem eu conversando com o Edu, ele me mandou, ó. Me mandou umas prints de uns canais que... Cara, eu até fiquei surpreso, cara. Canal grande. Aqui na Twitch despencou as views, cara. Caralho, mano.
Canal que colocava 5 mil, 6 mil com 100 maluco. Falei, cacete, mano. Canal que colocava 400, 500 com 60, 70, 80. É a crise mesmo, não tem o que fazer. Falei, porra, cara. Se não fosse esses anúncios... Bom dia, Guita. Cadê aqui o... Shadow Warrior 2 tem online também. Nossa, vou ter que comprar essa aposta. Pô, vejo isso, isso não me irrita. Cadê aqui? Onde que eu tava mesmo? Ah, fechei o que o cara tava vendo. Vamos dar uma olhada no gameplay chart, né? Ih, mudou? Ó, o Elden Ring finalmente caiu um pouco. Finalmente, né? Tava em segundo aí por semanas. Agora caiu pra quarto. O COD sobe. Ó, o COD subiu. Minecraft subiu. E o Fortnite reina absoluto, né, cara? Fortnite reina absoluto. E o Halo... O Halo subiu pra terceiro. Ficou lá... Cai de novo. Se enquanto eles não lançarem nova coisa, já era. Que merda, hein? GTA V subiu 2 posições. Rocket League caiu. É, o Fortnite recentemente entrou lá o Ezio, a skin do Ezio. Tá sempre tendo novidade, né? Tem que ter novidade, que senão... Senão... Plopa! Roblox. O Roblox subiu 4 posições, ó. Tem mais gente jogando. Mais aqui. Rainbow Six Siege? Siege da Siege, né? Mas tá entre os mais jogados. Lego. Deixa eu espirrar aqui, peraí. Pronto. Crossfire? Crossfire, filho. Crossfire já tá enterrado lá, tá até fedendo já. Acho que nem tá fedendo mais, porque virou só osso, né? Não tem mais nada, né? Já tá tudo... Já foi enterrado e sepultado faz tempo. Ah, tá sempre entrando coisa nova. Sempre entrando coisa nova no Fortnite. Então eles botei. Ó, o Tina Turner já começou a dar aquela queda, né? Contraste entrou aqui? Caralho, tem os caras jogando, fazendo milzão no contraste? É, eu fiz isso aqui. Os galera fazendo milzão no contraste. Nossa, eu joguei esse jogo faz tempo, cara. Cara, o contraste me faz lembrar, foi o jogo que eu fiz 70 mil de GameScore, cara. Vocês têm uma noção como faz tempo. Eu fiz 70 mil nesse jogo. E por falar, deixa eu só confirmar uma coisa que eu já sei, né? A versão do 360 no 70 mil, foi quando eu fiz 70 mil GameScore. Aí foi... Você vai ver o ano, eu vou ver o ano aqui pra você ver. Vê, ó. É, não tem mais na loja o contraste, o 360. Esse aqui já se tornou... raro. Eu tenho ele. Quer ver? Deixa eu ver quando foi que eu fiz 70 mil. Ah, hoje eu vou tirar o dia pra fazer uns milzão, viu, gente? E amanhã, lembrei, amanhã feriadão, 2016, ó. Ó. Foi em 2016. Amanhã, se tiver alguém aí que queira fazer as conquistas online do Far Cry 4, já põe pra instalar hoje, que amanhã a gente vai fazer um boostzinho lá. Na desgraça online lá. Entendeu? Quem quiser fazer... Sim, a versão do ano é outro jogo, Sérgio. Existe o contraste que dá milzão no ano e o contraste do 360. Então amanhã...
Amanhã eu vou fazer as conquistas do... Falando nisso, preciso avisar o Gus. Quer fazer também? Que eu no Far Cry tem uma conquista que é assim. São 4 modos. Você tem que só participar desses 4 modos e dar a conquista. Você não precisa ganhar, perder nada. Só tá lá, deitar, dormir. Um abraço. Então... Então eu vou fazer, acho que no período da manhã aqui, Marcos. Eu vou tirar amanhã, acho que não sei se vai ter notícia, alguma coisa. Eu vou tirar o período da manhã aqui pra fazer. Vai ser aqui na Twitch mesmo. Eu preciso farmar umas horinhas, então ao invés de ter as... A gente dá uma olhada nas notícias, ver se tem alguma coisa interessante. E já deixo no pente. O jogo, entendeu? Então, quem for querer fazer as online, já põe pra instalar o Far Cry 4. Amanhã é feriadão, né, cara? Então, amanhã eu vou fazer uma... Eu tenho as horas pra cumprir aqui na Twitch. Normalmente eu faço gameplay, eu não faço aqui, eu faço na Trovo. Mas eu tenho que farmar umas horinhas aqui também, entendeu? E aí eu faço, não tem problema. Então, amanhã vai ser um misto de... Até porque eu vou estar lá no online e não vou fazer porra nenhuma. Vou largar lá e se foda, entendeu? Não vou ficar jogando, dando tiro em ninguém. Vou só abrir ali, ó, gente, ó. Tamo aqui, vamos fazer agora a partida de... Tem lá, modo invasão, modo, sei lá. Modo, que são tudo lixo, né? Modo lixo, modo cocô, modo merda, modo esterco. Uns 4 modos lá, que ninguém joga aquela bosta. Então, ó, tô aqui no modo cocô. Ó, quem quiser entra aí no modo cocô. Aí largo lá, vou ver nas notícias, porque eu não vou jogar porra nenhuma, né? É o tipo de coisa que não era nem pra existir. Mas fizeram, né? Essa conquista aqui, quer ver, ó? Cadê aqui? Vamos ver o nome da... Essa aqui, ó. Cadê? São 4 conquistas online, né? Deixa eu ver. Aqui, ó. Termine uma partida pública em cada tipo de jogo. No modo Kirate aqui, ó. Tá vendo, ó? Esse aqui não. Esse aqui é só em co-op. Esquece. Ó, esse aqui é fácil de fazer, hein? Eu fiz isso aqui. Esse aqui você vai, abre um mapinha lá, se mata e cai fora. Vão desligar o online. Não é que vão desligar, Sérgio. É que não acha gente pra fazer mesmo. A questão não é que vai desligar. A questão é que... não acha gente pra fazer, entendeu? E já não é de hoje que o pessoal me cobra disso aqui. Eu vou dar uma força pro Gus, que ele me ajudou pra caramba no Dark Souls. Falei, não, pra ele falta só essa conquista, né? Essa é a conquista mais difícil do jogo, porque você precisa de pelo menos 6 pessoas, cara. Entendeu? Ô, Natália, valeu pelo Prime. Essa conquista, muitas pessoas deixam de completar por causa dessa merda aí, cara. Entendeu? Eu vou até fazer uma postagem aqui no... No Twitter. Pera aí, deixa eu pegar uma... Cadê? Pegar uma fotinho do Far Cry aqui. Fotinho marotinha. Uma foto mais zoada que a outra. Que puta que pariu, viu? Não. Postar aqui. Pra eu fazer meu gênio nesse jogo, só falta as online. Então, ô tio Patins, amanhã cola na live. Eu vou estar jogando com a minha gamertag secundária, porque eu quero fazer a conquista na secundária também.
Falou, Sara, fica com Deus, mano. Outro dia eu vou comparecer. Tamo junto, Guilherme. Tudo de bom, cara. Tenha um bom dia. Ah, deixa eu colocar aqui, ó. Eu vou até deixar fixado. Amanhã. Twitch. Pra fazer a conquista online do Far Cry 4. Quem quiser participar é só colar. Amanhã por volta das 9 será ao vivo na Twitch pra ajudar quem precisa fazer a conquista online do Far Cry 4. Só colar na live. Amanhã por volta das 9 horas estarei ao vivo na Twitch para ajudar quem precisa fazer a conquista online do Far Cry 4. Tá bom. Eu vou até fixar essa postagem. Aquilo ali não é... Ô, Tiff, aquele do personagem lá é arte conceitual, não é de verdade aquilo lá, ô, Tiff. Aquilo que eles mostraram lá foi um cara que criou, não é o real, entendeu? Ó, quem puder dar um like e retweetar isso aqui, porque tem gente que precisa, entendeu? Tem uma galera que quer fazer. Renovou sim, Natália. Renovou sim. Renovou. Quem puder retweetar essa postagem, tem um monte de gente que quer fazer. Tem um monte de gente que quer fazer essa conquista. É uma bosta. Por que que é uma bosta? Porque ninguém joga online dessa merda, cara. Ninguém joga online. Isso online é um lixo, cara. E eu fiz ainda. Só que, ó, eu fiz... Cadê? Eu fiz lá... Olha quando que eu fiz essa conquista. Deixa eu voltar. Lá em 2017, 2018, lá já era uma bosta achar gente, cara. Imagine hoje. Tô precisando dessa conquista, então já deixa, ó, a galera que tá precisando, deixa o Far Cry 4 instalado, já deixa no Paint, que amanhã eu vou tirar amanhã só pra dar uma força pra galera que tá precisando. É bem simples essa conquista, é só você entrar, procurar a partida, achou a partida, dorme lá, deita e dorme e acabou. Só isso, tem que fazer dormir 4 vezes. Tem lá o modo 1, 2, 3 e 4. Vai no modo 1, ah, jogou o modo 1, beleza. Achou partida, dorme lá, próximo. Vai pro do... Jogou os 4 modos, pipoca, conquista e um abraço. Entendeu? Então não precisa matar nada, não precisa fazer porra nenhuma. É só entrar. Você só precisa participar. A conquista consiste em você... participar do modo... É só... Quem quiser ficar matando lá, fala o que quer, entendeu? Eu só tô falando que não precisa. Quem quiser lá ficar matando, ficar brincando lá, fica à vontade. Eu caguei. Mas eu tô dizendo que o que precisa é só terminar, ó. Finish a public. Você tem que... Não adianta só entrar e cair fora. Você tem que entrar e esperar terminar a partida, entendeu? Uma partida pública. Você precisa esperar terminar a partida pública. Aí dá. É uma porcaria isso aí, cara. Essa conquista é uma porcaria, cara. Mas... Aproveitar aí que ainda tá funcionando, né? Muitas pessoas deixam de... Não conseguem completar por causa dessa conquista. Amanhã a gente vai fazer. Aí eu vou fazendo um ciclo, entendeu? Ó, são 4, né? Ó, tô nessa aqui, tô naquela... Tô nos 4 modos, né? Eu faço uns... Se precisar, uns 2 ou 3 ciclos. Ó, tem aqui nesse modo. E aí... A galera vai entrando na partida pública ali, fica ali e acabou. Porque o que acontece é que o cara vai tentar achar a partida, não acha. Porque não tem mais ninguém jogando. É aquela velha história da Ubi querer colocar online onde não... Você vê que tem uma coisa muito errada com esse online do Far Cry? Ó, 1,8 só fizeram, cara. 1,8. Não, para pra pensar. A Ubi fez uma conquista que você tem que participar dos 4 modos online.
Cara, só participar. Você não precisa ganhar. Você não precisa ser o melhor da partida. Você não precisa dar pirueta na meia-noite e matar o cara com headshot. Você não precisa fazer nada. Só participar. Aí você fala, pô, tem quatro modos, né? São quatro modos? Aqui acho que na conquista vai explicar. Deixa eu ver. É, ó, são... Não, não são quatro. São só três. Cara, são três modos, cara. Caralho, velho. São três modos. Três. Eu ia falar quatro. São três. O cara só tem que participar uma partidinha de cada um. 1% só fez isso. 99% dos players cagaram pra isso. 99%. Você vê que realmente... Você vê que realmente tá tudo errado, né, cara? Tudo errado, cara. E a Ubi ainda continuou insistindo no onlinezinho. Não adianta, cara. Ninguém quer jogar online dessa bosta, cara. O jogo é muito bom, Far Cry 4. Mas não online. Eu fiz ela em janeiro de 2017. Faz tempo, hein, cara? Nossa, 29 de janeiro de 2017. Vamos ver os... Tem algum... Ih, não tem? O cara que faz isso aqui é um imbecil. O cara que fez essa conquista é um imbecil, tipo. Imbecil. Não tem nexo, cara. Não tem nexo nenhum isso aqui. Ninguém vai fazer, cara. Então, aí cabe, aí o que acontece? Pra galera, o pessoal que não tem canal, que não tem muitos amigos, o pessoal que também tem isso, né? Porque o que acontece? Você depende... Essa conquista, você depende que cinco pessoas... Você, né? Tirando você, são seis pessoas pra fazer a partida. Você depende que cinco pessoas... resolvam, do nada, entrar na partida multiplayer ali, cara. Então é foda se depender dos outros, né? Aí entra a importância do canal. Entendeu? Aí entra a importância do canal. Aí eu vou entrar, vou fazer, não tem problema nenhum. Quem puder, quem tiver no Twitter, quem puder retweetar ou chamar um amiguinho lá, ó, fulano, não era você que já queria lá? É, quem puder já... Isso, ó, valeu, ó. Dá um... Quem tiver interesse aí, quiser fazer, cola lá. Tesouro semanal, olha que beleza. Olha o Doug tretando. Aniversário dele. Isso. Dei. Japão, dinheiro. Eu não tenho interesse nas conquistas, mas não cai de... Ah, não, mas tem gente que... Mas é que tá, né, Agus? Essa conquista é fácil, cara. Quem quiser fazer ali é de boa. É só participar de três partidas públicas, cara. Se você não quer, beleza, mas puder retweetar, tem uma galera que quer fazer, entendeu? E já me cobraram isso já há uns bom tempo. Falei, não, deixa eu pegar uma live, eu faço isso, entendeu? Tá tendo? Acabou já. Você entra, toda vez que você entra, acabou, né, cara? Ó, o Play 5 agora subiu de posição, ó, mais vendido em games e consoles, ó. Olha! Só um minuto.
Voltei, tá no telefone aqui. Voltei. Oh, valeu, Tetinha. Obrigado aí pelo sub. Enfim, quem tá chegando agora, então, ó, eu fiz uma postagem aqui no... Fiz uma postagem agora no Twitter. Amanhã, nesse horário, por volta das 9 horas, eu vou estar ajudando aí quem for querer fazer as online do Far Cry 4. Cola aí na live. Se você tem o Far Cry 4 e instalou, instala aí no seu Xbox One, no Series, wherever. E vamos fazer essa online aí, essas online aí. São 3 partidinhas só, é bem tranquilo. Não precisa fazer nada, é só entrar na partida lá e acabou. Então quem for querer fazer, tiver interessado, já fica esperto aí. E quem puder dar um retweet, dar um like aqui nessa postagem, marcar o amiguinho lá que gosta de Far Cry, que quer fazer as online, então eu vou estar amanhã pra isso. Outra, que mais... Ó, hoje à noite eu já vou estar. Outra novidade que eu quero contar para os senhores é o seguinte. Enxaguante bucal? Que é isso, cara? Persona tá de volta em forma de enxaguante? Que merda é essa? Que merda é essa, cara? Comemoração 25 anos da franquia. Vá, merda, cara. Enxaguante bucal. Tomar no cu. Ô, oh, vamos falar de coisa... Deixa eu arrumar aqui. Aproveitar. É o seguinte. Eu tava conversando com o Edu agora. E... Eu tô pra lançar um canal novo. Eu e o Edu. E a gente vai começar a produzir conteúdo gravado, né? Não é... Hoje... Ai, credo, Natália. Me ajudou se não, pô. Aí não. Eles inventam de tudo, né? E hoje a gente vai ter uma reuniãozinha, a gente já vai estar fazendo lá, fazendo layout, dando uma ajeitada e então, se tudo der certo, até semana que vem a gente já lança o canal e vamos começar um novo projeto. A ideia é ter um canal com variedade, entendeu? Vai ter bastante conteúdo. Vai ter, cara, vai ser um negócio assim, mas vai ser uma pegada um pouco diferente do que eu tô acostumado a fazer. Eu já tô acostumado com essa pegada de live, né? Fazer tudo em live e tal, com os cortes, etc e tal. Lá vai ser uma pegada de vídeo gravado, né? Então... Mas assim que tiver o canal tudo, eu vou estar falando com vocês aqui. E eu conto com a participação de todos aí. Quem puder se inscrever lá também. Mas enfim, quando tiver mais novidades... Tamo junto. Obrigado, Natália, tamo junto. Conto com minha inscrição, vou pedir pro pessoal conhecer seguindo. Tamo junto, Natália. Tetinha, você acredita que uma recompensa do Mercadão bugou? Toda vez que eu abro o jogo, ela aparece, crasha o jogo e não deixa continuar o jogo? Ah, cara. Mano, toda vez, Tetinha, toda vez que me falam de Minecraft Dungeon, cara, se não é você, a última vez foi o W Ligo. Tudo que sai de novidade, tudo que falou Minecraft Dungeon é só bomba, cara. É só bomba, cara. É só notícia ruim, cara. É só... Nossa! Ah, não, porque pode ser que saia tal personagem. Tem que upar nível 45. Ah, saiu outra merda de DLC. Agora, no seu caso, meu personagem bugou. Cara do céu, cara. É impressionante como a Mojang pegou o jogo e jogou no lixo, né? Pô, se ficasse ali só no jogo base, lindo, cara. Milzão, acabou. Aquela experiência de boa, você upou, acabou. Não. Começou a entupir dessas DLC... Nossa! Tô vendo que quando for jogar esse Minecraft vai ser um inferno, cara. Mas não vou jogar antes do 1 milhão, não. Pode esquecer. Aí depois do 1 milhão a gente vê. Enfim, né? Voltando ao que eu tava falando, hoje a gente vai estar acertando lá o layout do canal, como vai ser a miniatura, discutindo
os quadros que vão ter, os vídeos que vão ter, entendeu? A ideia do canal é trazer conteúdo variado e editado, entendeu? Aquela coisa mais planejada, bonitinha, entendeu? Então, é, fazer uma... Eu gostei de uma... Não sei quem comentou aqui. É, eu achei legal a palavra que ele usou, um contraponto à mídia tradicional, né? Vai ser mais ou menos nessa vibe, entendeu? Eu sempre... Acho que o meu... Falando em produção de conteúdo, não em questão de view, em ganhar dinheiro, nada disso. Mas o meu sonho é sempre foi ter um canal de games independente que trouxesse conteúdo variado, de tudo quanto é tipo, só que fosse numa pegada mais pessoal, não uma pegada empresarial no sentido de... Porque hoje você tem esses grandes portais, só que aquela coisa, você sabe, né? O cara tem que cumprir as metas, o cara tem que te fazer de acordo com a empresa, sabe? Esse modelo empresarial, né? Não uma coisa independente, feita por pessoas que não têm vínculo com essa questão de empresa, entendeu? Já, mas eu não vou falar já. Já tem o nome, o canal já tem o nome já. Eu não vou falar ainda não, Natália. Não, porque eu preciso fazer uns ajustes ainda. Oi, sim. Chocolatinho, seu amiguinho. Mas pode ficar tranquilo, vamos, viu? Sapá. Pode ficar tranquilo que logo já vou estar... Corote, cachaça, corote. Corote, cachaça. Sabor de veneno, corote. Cara, personagem. Cachaça, corote, cara. Corote, Dolly Nelson, cachaça Games. Cachaça Games é legal. Corote, cachaça, corote, cachaça. Corote, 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 corote. Vamos ver como é que tá aqui, ó. Firewatch entrou, hein? Firewatch entrou nos mais jogados. Você vê o Life is Strange mesmo no Game Pass, 34º, cara. Você vê como que a galera gosta de filminho, né? Entrou em 34º, pra semana que vem já não tá mais aí, né? Que beleza, hein? Corote cachaçá, sabor de veneno, corote. Ah, o Elden Ring já deu aquela... É porque muitas pessoas já terminaram de jogar, a galera já... Aí dá aquela abaixada na poeira, né? Enfim. Corote é bom mesmo. Best Mount Ever. Isso aqui é um jogo, isso? É um jogo? Melhor mês ever. Terminar os 12 capítulos. Coletáveis. Dirigir por 100 km. Que jogo é esse, cara? Vamos dar uma olhada. O que é essa porra, hein? Dá um minutinho, vamos ver do que se trata isso aí. Tira o... Ah, só um adendo, viu? Lembra que ontem eu falei que a Xbox BR deveria fazer um vídeo com os melhores, com o que vai ter de lançamento e blé, blé, blé? Pois bem, cara, ó. Só um adendo aí, que eu comentei. O Achievement Land, que é um canal focado... Ó, esse aqui é um canal focado em conquistas, né? Canal focado em conquistas. Ele fez o vídeo, ó. Tá vendo, ó? Em breve, no Xbox. Lembra que eu falei do TA, aqueles jogos que estão pra vir, ó? Ele foi lá e fez um vídeo. Tipo assim, um canal focado em conquista faz o trailer... E o canal oficial da Xbox não faz, cara. É isso que eu fico pistola. Mas pode ficar tranquilo, viu, gente? Esse tipo de conteúdo eu vou trazer no canal novo. Eu vou fazer. Tipo assim, jogos que estão... Que nem aqui, ó. De abril até... 18 de abril até dia 22, entendeu? Esse tipo de vídeo, ó. Ó a pegada do vídeo dele, ó. Tá, vou rodar aqui. Actually really enjoyed the Xbox One version, so I don't mind going through it again. Aí ele tá falando do jogo, ó, vai vir a versão já tem a versão do ano, entendeu? Ó. And getting all the achievements and it should be a quick and easy completion. The next game is also on Tuesday the 19th. Ability options in this game to make Tuesday the 19th. Ó, ele vai falando dos jogos, ó. Complete edition and it's an adventure game with tactical cards. I don't know if I'm going to be checking this. Ele põe só a imagem, next up, né? Also on Thursday the 21st is Galactic Wars EX, which is a shoot 'em up. Só fotinho. Ó, ele não colocou vídeo, ele colocou só fotinho. Fez o jeito dele lá, tira o chapéu pro Bilos Manatti, né, o nick dele.
Eu achei show de bola, ó. Esse jogo eu achei legal. Esse jogo parece ser bem legal, esse do palhacinho lá. E ele fez um vídeo lá falando dos jogos, entendeu? Esse tipo de conteúdo, esse tipo de vídeo, cara, isso aqui é pra ter no canal do Xbox BR, cara. É pra ter. Isso é pra ser normal, cara. Isso aqui. E não tem. Mostrando, ó, vai vir tal jogo. Tal. Pô, é o básico, né? Mas fique tranquilo. Eu vou... Se for ficar dependendo... Aí, vamos... Se passar a sala, mas pera aí. Eles lançaram, né? Vamos ver. Vamos ver o que eles lançaram de ontem pra hoje. Vamos ver. Tem mais 2 dias ainda. O negócio é começou dia 17. Já passou 3 dias. Desde dos anúncios. O que tem aqui? Ó. De ontem pra hoje. O que eles postaram? Nada. Não postaram nada, cara. De ontem pra hoje. Eu até entendo ser uma, por exemplo, um canal lançou xCloud e nada. Então não tem nada aqui, cara. Olha o que tem aqui. 500 views em um dia, cara. Olha isso aqui. 569 visualização, cara. Pelo menos colocar no Xbox. Mas devia ter um vídeo, né, Comic? Deveria ter um vídeo falando sobre isso, né? Deveria ter um... Do Xbox Wire lá. Deveria ter um vídeo falando. Não dá, né, cara? Não dá, né, mano? É zoado demais, cara. Ah, aqui legendário. Ó. Tem um trailer... Legendário o trailer? Deixa eu ver. Ah, que bom. Que bom que legendário, né? E a postagem do Xbox One não traduziram as imagens. É, lógico, né? Vamos fazer uma vaquinha e comprar esse canal do Xbox BR. A gente faz um trabalho... Ah, com certeza. Com certeza. O negócio tá abandonado, né, John? Não tem ninguém lá, né? Tá abandonado essa merda aí, cara. Vamos ver esse Best Mount Ever. Não faço a mínima ideia que porra é essa, cara. Cortemos. 69 was a strange year. The year Uncle Sam got his ass kicked. The young told the old, fuck off. The year when people looked at the earth from a new perspective. Isso é isso. The year I found out what my mom... Ah, pare de ficar falando. Mostra o gameplay. Isso é isso. And I didn't ask. But it all changed. That's when she told me... Só o que é PowerPoint? O jogo é PowerPoint? She did. Deus, cara, os caras fazem... O cara quer mostrar o jogo dele e mostra PowerPoint, cara. Ah, Point and Click Story. Ah, a Modern... Cara, peraí. Aqui tá dizendo... Que é... A Modern Point and Click Story Drive Adventure. O que que é... O fato de colocar moderno é que virou PowerPoint, é isso? O moderno é isso? Isso quer ser moderno? É virar PowerPoint? Caralho, velho. Nossa, o jogo é moderno. Como é que é agora? Agora virou PowerPoint. Próximo slide. Caralho, mano. PowerPoint and click, exatamente. Que isso, cara. Ao vivo. Tem cara fazendo live disso aqui? Tem cara jogando essa porra aqui ao vivo. Eu acho engraçado eles colocar que é moderno. O que que tem de moderno nisso, cara? Olha lá o cara querendo pular a cutscene. Nem esse cara tá aguentando mais. Você olha a live do cara, é menu, e pula, menu, o cara pulando, menu.
O cara tentando esquivar. Menu, cara, essa bosta aqui. Tomando coisa aberta aqui. Aff, cara. Um abraço, amigão. Um abraço. Ai, vamos pra notícia, vai. Já é 10 horas, né? Vamos pra notícia do... É o desenvolvedor jogando? Cara jogando o próprio jogo. Deve ser bem emocionante, né? Você jogar seu próprio jogo, né? Do jeito que ele tá ali, deve ser emocionante pra caramba. Ai, vamos colocar a musiquinha de volta, vai. Colocar a musiquinha de volta e vamos lá. Bom, pra quem não sabe, o Jack Tretton, ou mais conhecido como Jack Tretão, gosta de uma treta. O nome dele já é Jack Tretton, né? Gosta de tretar, olha aqui, ó. Ele era o CEO, né, da Sony. Olha aqui do lado. Esses dois não estão mais na Sony, né? Aqui também não tá mais. E segundo o Tretão, ele diz que Nintendo, Sony e Microsoft não estão mais competindo entre si. Cara, piada pronta, é isso aí mesmo. Deixa essa mensagem na live de lá. Made this game again. Faço o jogo de novo. Para ex-CEO da Sony, o verdadeiro rival são outras formas de entretenimento. Blá, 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 blá. Vamos direto para o que interessa, né? De acordo com o Jack, no passado, quando ainda fazia parte da Sony, o objetivo era sempre sair por cima da rival, não importando a forma. É, isso é verdade, né? Por mais escroto que chegue, né? Fala, bom dia. Dá uma olhada no Twitter do Xbox Portugal pra você ver a diferença. Vamos ver aqui. Deixa eu ver os comentários aqui. Xbox Portugal, vamos ver aqui. Há 4 horas atrás. Ó, já postaram coisa 4 horas atrás. Nas últimas 24 horas teve 1, 2, 3 postagens, cara. Tem que estar assim, cara. Essa aqui. Só que tem bem menos seguidor, né? Lá o Xbox é bem mais fraco, né, cara? Um ovo de Páscoa com controle. Meu. É, o Xbox lá em Portugal. E mais fraco, né? Mas enfim. Sim. E fecha. De acordo com o Jack, no passado, quando ele fazia parte, seu objetivo era sempre sair por cima do rival, não perdendo a forma. No entanto, ele disse que as coisas mudaram desde então. Vamos fazer a Cortana trabalhar um pouquinho hoje? Acho que na época, quando eu estava na Sony, estávamos tentando estabelecer a marca PlayStation. E o Xbox saiu, e estávamos tentando competir com uma empresa tão formidável como a Microsoft. Tudo se tratava de ganhar as custas da concorrência, contra-atacar o que eles estão fazendo, bloquear o que eles estão fazendo. Mas acho que os negócios cresceram tanto agora que já não é mais assim. Olha, o cara deixou bem claro, ó. Bloquear o que eles estão fazendo. Ué, isso não mudou, continua. Para ele, a indústria não funciona mais como uma competição entre as três fabricantes de console. E cada um entregando uma proposta diferente. Por isso, Jack não acredita que a Microsoft irá tornar código exclusivo do Xbox. Algo que ele afirma que ele teria feito caso tivesse adquirido a Activision 10 anos atrás. Ah, eu não confio muito nisso que a Sony mudou, não. O fato de tanto a Microsoft como a Sony lançar seu jogo para PC são a prova disso. O ACO também cita o fato do estudo da Sony estar desenvolvendo MLB Show, um jogo disponível em todos os consoles. É, mas é um, né?
Mas isso não foi por causa da Sony, foi por causa da SMLB aqui que pressionou, né? Vamos lá. O que mais que ele fala aqui? Por causa da liga, exatamente, é por causa da liga. Deixa eu ler aqui. A competição na indústria de videogames não é mais Nintendo versus Sony versus Xbox. É o videogame como uma forma de entretenimento contra assistir TV, ir a shows ou qualquer outra forma de entretenimento que você tenha. Portanto, a indústria de jogos está competindo pelo tempo e atenção das pessoas, e quanto mais ótimas experiências de entretenimento houver, mais opções as pessoas na indústria de videogames, as pessoas que gostam de jogar videogames terão para escolher. Acho que eu preferiria uma concorrente investir no espaço de videogame do que um concorrente investir na indústria cinematográfica ou na indústria da música porque, para mim, investir na indústria cinematográfica não necessariamente ajudará a expandir o negócio de videogames. É. Se a Sony fosse tão boazinha assim, então por que que o Street Fighter não tá? Por que que Final Fantasy até agora não tá no Xbox? Se fosse isso aí. A Sony não mudou porra nenhuma, não, cara. Ah, mas lançou no PC. Claro que lançou no PC, né? O custo pra produzir. Porque a só exclusivo não tá dando, não, fi. A galera do PC não vai. O cara que tá no PC não vai pra PlayStation, cara. Não vai. Nem pra Xbox. Não vai. O cara que gosta de PC vai ficar lá. São público diferente, proposta diferente. Tanto é verdade que a Microsoft lançou um monte de jogo no PC. E aí? A galera do Xbox caiu fora? Não. E PC também é Microsoft, né? Por falar em aquisições, Jax também diz entender que algumas pessoas enxergam isso com olhos negativos. Ainda assim, ele afirma que tais aquisições podem trazer benefícios com o fato da Microsoft ter adquirido, demonstrar o quão grande a indústria é. Vamos ver aqui. Jack Tretão. Vamos ler aqui. Existe uma forma de ver praticamente tudo o que acontece como um copo meio cheio ou copo meio vazio, e você pode encontrar formas de apresentar pontos negativos sobre essas aquisições, mas acho que os pontos positivos superam os negativos. E os pontos positivos são que isso chama atenção para uma indústria que já fatura 200 bilhões de dólares e está crescendo. E mesmo que seja mais que o dobro do tamanho das bilheterias de cinema e da indústria da música juntos, eu ainda acho que você encontra muitas pessoas por aí que não apreciam o quão grande, sofisticado e mainstream os jogos são. É, aqui ele falou um pouco de besteira, né? Investir na indústria cinematográfica não necessariamente ajudará a expandir o negócio de videogames. Depende. Jack Tretão. E aí, Jack Tretão? Como é que fica isso aqui, Jack Tretão? E aí? Explica essa pra nós, aí, amigão. Eu tinha esquecido disso aqui. Investir na indústria cinematográfica não necessariamente ajudará a expandir o negócio de videogames. Eu preferi um concorrente investir no espaço de videogame do que um concorrente investir na indústria cinematográfica. Depende, se ele está investindo na indústria cinematográfica que está atrelada diretamente a um jogo, o resultado é isso aqui, ó. Faz uma série foda, como é o The Witcher, faz uma série bem feita, um ator foda, uma série fantástica, que o resultado vem. Ué? O cara que assistiu Netflix, ele assistiu The Witcher, parou de jogar videogame? Na verdade, o que aconteceu foi o oposto. Os caras assistiram a série e aqui, ó. Aumentou. Na verdade, o aumento é bem maior, já que esse número foi só nos Estados Unidos, sem contar os demais países. Também devemos lembrar que o jogo foi lançado para o Switch e também é responsável pelo crescimento. Para você ter ideia, sem as vendas da versão Switch, o aumento ficaria em torno de 63%. Então, aumentou.
Se é um aplicativo de leitura, ô Zidane, o como é que fala? O Edge, né, o Microsoft Edge, o navegador, se você selecionar o texto, qualquer texto, apertar o botão direito, tem ali, ó, ler em voz alta a seleção. O navegador Edge é padrão isso já. É só você apertar o botão direito e ele já lê. Então, a questão... Eu entendi o que ele quis dizer de investir em um filme que não tem nada a ver com videogame. Porém, entretanto, se aquele filme tiver correlacionado com o jogo, isso é benéfico. A Microsoft não está investindo na série da série do Halo? Faz uma coisa meia boca e reclama que não dá retorno. Lembrando que o ator do The Witcher ajudou na produção porque ele conhece a série de livros e é gamer também. Quase perdeu o papel do Superman porque tava jogando no dia do teste. Eu entendi o que ele quis dizer aqui. É só um pouquinho. Só um minutinho. Eita. Voltei. Então, essa questão... Eu, sinceramente, assim... Eu até entendo o que ele quis dizer, que eles não estão competindo. Eu acho assim... Antigamente, a competição era descancarada. Hoje, ela é mascarada, mas ainda existe. Eu não concordo com isso aqui que ele está falando. E não estão mais competindo entre si. Na verdade, o que antes era exposto, era explícito, como ele mesmo disse, né? Que... E tudo se tratava de ganhar as custas da concorrência, contra-atacar o que eles estão fazendo, bloquear o que eles estão fazendo. E isso era escancarado. Hoje, pelo menos por parte da Sony, continua assim, só que de forma mais mascarada, entendeu? Hoje continua de uma forma mais amena, vamos dizer assim, não tão explícita como era antigamente. Mas pra mim, cara, se acontecer o que estão falando aí, cada semana a Sony vai comprar um estúdio aí. Teve uma semana que era a Konami, depois era a Kojima, semana passada a Kojima, agora a última é a From. Independente de qual for, se ela for comprar ou não, a primeira oportunidade que ela tiver, na minha opinião, ela vai meter exclusivo. Na minha opinião, vai meter exclusivo. E acabou, cara. Ah, Sala, mas você fala isso, por que que não colocou o Destiny 2 como exclusivo? Primeiro, ou a Band? Primeiro que a Band é monojogo. Segundo, a Band quis continuar independente. Terceiro que um jogo só, o Destiny é um jogo que já tem... Eu não sei se tem...
crossplay entre as outras plataformas. Mas é um jogo que já tá há muitos anos, então vai tacar exclusivo e vai fazer o quê? Vamos supor que ela fosse fazer isso, vai. Ela vai tacar exclusivo Destiny, beleza. Aí vai arrancar todo mundo do Xbox, do PC. Deu. Guerra fria dos consoles, exatamente. Então, pra mim não faz muito sentido, não. Sara, me dá uma dica de mofadão bom pra jogar. Pra eu comprar e jogar na 360 do meu irmão no feriadão. Dark Souls, Natália. Dark Souls. Ah, se bem que é direto no 360, né? Direto no 360, Dark Souls 1 roda muito mal. Dark Souls, se fosse pelo é, no 360... Eu recomendo Dark Souls, mas não direto no 360, que é muito mal otimizado. Muito mal otimizado, tem que pegar outro jogo. Ah, tem o Bob Esponja, Natália, que saiu o Bob Esponja aí da Gold, não sei se chegou a pegar. Bob Esponja é legal. Isso aqui, ó. Aqui, ó. Isso aqui é legal. Ó. Não sei se chegou a jogar. Isso aqui, ó. Veio na Gold. Agora, esse último mês, hein? Esse último mês, não sei se chegou a pegar. É, cada semana, ô Nandi, cada semana eles falam que vai comprar um. Teve uma semana aí retrasada, a Sony ia comprar a Konami. Aí depois mudou. Aí a Sony colocou um negócio lá na propaganda do PlayStation Studio, ela vai comprar a Kojima. Agora essa semana ela falou, semana que vem vamos ver o que ela vai comprar, né? Joga, esse aqui é legal, viu? Esse jogo aqui é maneiro. Você vai gostar. Esse é legal, esse Bob Esponja é maneiro. Ele tem a mesma pegada do Hydrated. Ele tem a mesma pegada. É um jogo divertido, não é um jogo... Não é aquele jogo difícil. É um jogo bacana pra você se divertir e curtir. É legal. Eu pretendo pegar ele pra jogar também, Natália. Também quero pegar ele. Eu preciso encaixar ele na programação. Sony apareceu nas lojas, morre indeciso. 5 GB só? Jogo? Cara, esse é outro jogo que... Olha aí. Não, não é o mesmo Bob Esponja que o Dana Plus. O da Plus é o Hydrated, é o novo. O que foi dado na Plus é o que saiu último lá, o... Como é que chama? É o Hydrated, né? É outro. É a versão... Esse daí é do 360. Esse que entrou na Gold foi o último. Foi da última leva de jogos que entraram na Retro, entendeu? Não é o mesmo. Cara. Eu achei que ia ser um puta jogo legal. A história de Evil Dead é legal, cara. Mas fizeram um generiquim, né? Fizeram um generiquim, né? Tem que fazer generiquim, né, cara? Tem que fazer um generiquim. Não aguenta, né, meu? Ah. Ah, isso aqui que é a postagem? Isso aqui que é a postagem que ele pediu? Vou dar um like aqui. Você vai gostar, Natália, do Bob Esponja. É o Bikini for Body, exatamente. Deixa eu retweetar aqui. Quer ver só? Falando em Bob Esponja. Ontem eu terminei o Desgraça Hard aqui. Ó. Esse aqui é o Battle for Bikini Bottom. Esse aqui é um, né? Esse aqui é o novo lá do ano, que é fantástico o jogo. Muito bom. Esse aqui, Natália, esse aqui é o do... Ixi, peraí. Deixa eu atender o telefone aqui de novo. Só um minuto.
Deixa eu pegar aqui, ó. Ó, esse aqui. Ó, esse aqui é o... Eu peguei pra experimentar um pouquinho, pra dar uma olhada. Ó. Cadê? Olha aqui, ó. Ó. Ó, esse é do 360. É do 360. Ele parece muito... Esse é um jogo, tipo assim, não envelheceu mal, né? É... Ele tem a mesma vibe do Hydrated, só que ele tem algumas diferenças, né? Tem um negócio de o cara ficar fortão. É bem maneiro o jogo, cara. Bem legal. Ó, tem umas moedinhas pra você pegar. Eu acho que você vai gostar, Natália. Eu gostei. Eu gostei desse jogo. Quem não pegou na Gold aí e tiver a oportunidade de jogar... Eu pretendo pegar esse daí também esse ano pra completar esse daí também. Vou pegar pra jogar e completar, que tá muito... Gostei muito. Tem uma parte ali, ó. O único inconveniente é que nem parece jogo 360. É, ele envelheceu bem, cara. Esse é um jogo que, tipo assim, a não ser numa TV 4K, né? Mas não vejo muita necessidade de ter um enhancer, entendeu? Ah, é legal, é legal. Esse jogo é bem legal. Ele, a mesma sensação que eu tive, Natália, a mesma sensação que eu tive de jogar aquele Hydrated Bob Esponja, eu tive nesse daí. Sabe? A mesma experiência, assim. Só que, assim, ele tem uns elementos diferentes que eu vou mostrar aqui, quer ver, ó? Tem uma hora que ele pega lá, ele fica... Tem uns poderzinhos, ele fica fortão. Olha lá, ele fica fortão. Eu achei mó legal, cara. Olha lá, você dá porrada no negócio. Ele tem uns poderes... Ele tem um diferencial em relação ao Bikini Bottom. Olha lá, ele tá fortão. É um power-up que você pega, ele fica fortão. É mó legal, cara. Muito legal. Eu gostei bastante do jogo, cara. Gostei mesmo. E detalhe, comprei mídia física dele, ele entrou em promoção, depois veio na Gold. Não me arrependo, não. Você não pegou ele na Gold, Looper? Ah, você tá de sacanagem, velho. Como assim, mano? Ficou aí um mó tempão, eu avisei aqui no canal. Ah, ele descendo com a língua, igualzinho no outro. Não, esse é divertido mesmo. Esse jogo é bem divertido. Esse aí, eu curti pra caramba. Oi, eu joguei um pouquinho na secundária só, sabe? Seu amiguinho, vamos chapar? Corote, tome cachaça, corote. Eu joguei quanto tempo? Ó, joguei quanto tempo dele, deixa eu ver. Cachaça, sabor de veneno, corote. Cachaça, joguei uma horinha só, não joguei muito, assim. Corote, cachaça, é, ó. Corote, cachaça. Deixa eu ver aqui. Corote, cachaça, corote, cachaça. Corote, cachaça, corote, cachaça. Corote, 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 corote. Ah, eu tava jogando Call of the Sea, é isso? Deixa eu ver. É Call of the Sea. Final de semana, Nath. Dark Souls, vou pegar um final de semana. Dark Souls vou jogar no final de semana. Hoje eu vou desovar uns milzão que tem no PC. Tem que desovar eles. E mais. Amanhã. Pra quem chegou agora na live... Vou só reiterar aqui se chegou alguém na live. Cadê? Xbox Portugal não. Quem chegou agora? Amanhã. Cadê? Ó. Amanhã eu vou estar fazendo... Amanhã é live de manhã. Eu vou estar no Far Cry 4. E sumonando a galera aí quem quiser fazer as conquistas online do Far Cry 4. Então, quem quiser fazer as conquistas aí, tem, na verdade, uma única conquista só, que é você participar de uma partida pública de cada modo. São três modos que tem no Far Cry 4 e essa conquista é difícil porque ninguém joga online. Então, se não chamar a galera pra fazer, dificilmente você vai conseguir fazer isso aqui. Lá em 2017, 2018, já era difícil, hoje piorou, né, cara? Então...
Pra jogar online do Far Cry 4, precisa jogar a campanha? Não. Não. O online do Far Cry 4 ele é separado. Você abre o menu, tem ali a opção Batalhas de Kirat. Você já pode ir direto. Tanto é, Joe, tanto é que eu vou fazer na conta beta. Entendeu? Eu vou aproveitar e eu quero fazer essa conquista na beta também. Então não precisa zerar a campanha, não precisa passar um trechinho da campanha para liberar online. O online da campanha é outra coisa, o co-op. Isso aqui não tem nada a ver com o co-op. Isso aqui é o lixo, é o esgoto do jogo, que ainda bem é separado, né? Então, entram vários numa sessão para desbloquear juntos? Sim, Rangula, sim. Na verdade, precisa de no mínimo 6 pessoas, né? Então, a conquista consiste em você participar de 3 modos, né? São 3, na verdade, 3 partidinhas. Então não importa quem vai ganhar, quem vai perder, se você quiser ficar parado lá, você pode ficar. E acabou. Não, tamo junto, Joe. Tamo junto. Não precisa, você nem precisa abrir a campanha. Você vai abrir ali o menu. No menu você vai lá, Batalhas de Kirat. Aí tem os modos. Aí a gente vai começar, são 3 modos. Vou começar naquele modo 1, aí vamos lá. Aí, ó, galera, tô aqui procurando essa partida. E acabou. É bem fácil, a conquista em si é fácil. Mas o modo ninguém joga, né? Quem que joga online de Far Cry 4, cara? Só um minuto. Só um minutinho. Voltei. Então é isso aí. Quem quiser fazer as online do Far Cry, quem puder também, quem puder retweetar essa postagem aqui, eu falar nisso, eu preciso colocar no grupo informativo também. Pera aí. Colocar no grupo informativo. Deixar lá também. Aí, vou pôr aqui também. Pronto, já postei lá também, pra galera ficar sabendo. É difícil, né? 200 conto, Sonic, ai. 215 é o preço, né, velho? Isso. Zoeira. Vem Series X com nota de cruzeiro, ó, os cruzeiros. Rumor, Insider e PlayStation revelam futuros portes de PC para PlayStation Studios. Quais são? Vamos ver. Insider revela que God of War Ragnarok será o último título cross-gen first party. E que ele, Ratchet & Clank, Rift Apart, Demon Souls, Horizon, nananã, todos receberão porte para PC. Olha, o Ratchet & Clank vai vir para PC, Demon Souls vai vir para PC. Cara, se Demon Souls vier para PC, eu não preciso comprar um Play 5, né, cara? Isso seria bom. Aí, beleza. Eu jogaria. Ó, eu não sou. Não jogo no PC. Mas entre comprar um Play 5, gastar 5 mil reais num PC. Gastar 5 mil conto
um videogame só pra jogar Demon's Souls, os outros não ligam, os outros não. 5 mil reais só pra jogar Demon's Souls e depois largar ali num canto, prefiro jogar no PC, né? Bem melhor, né? É, tem o Demon's Souls do Play 3 também, né, Delta? É, podia jogar... É que esse Demon's Souls aqui é uma versão mais moderna, né? Mais bonitinha e tal. Tem que ter... Vamos ver quanto tá custando. O duro que... Deixa eu ver quanto que tá o Demon's Souls do Play 3. Ó, ó a facada, ó. Se eu achar um Demon's Souls com precinho bacana... Ô, rei, tudo jóia? Bom dia, como é que você tá, rapaz? R$155,00, R$20,00, nem é... Não há possibilidade de fazer o Far Cry 4 também no sábado? Passa aí, tem problema. Você quer? Você tá precisando, rei? Passa, não tem problema nenhum. Que horas? Que horas que você pode? Tem que ver o fuso horário aí. Deixa eu ver como é que tá o desempenho desse Demon's Souls no Play 3 também, né? Beleza. 9 da manhã, você fala? Período da manhã faz, sabe também, não tem problema. É rápido, esse do Far Cry é rápido. É bem rápido. Cadê o... Dor que era do Play 3, ele tá bem cagadão, cara. Quer ver? 7 anos atrás? Deixa eu ver isso aqui. Quero ver gráfico, quero ver... Dark Souls não. Aqui já é, esse vídeo é velho, né, mas... Você poderia criar esse quadro no canal? Qual quadro, rei? Qual você tá falando? Ah, sim, sim, sim. Eu resolvi fazer esse lance de ajudar nas conquistas. Aproveitar que é feriado aqui, né? Amanhã é feriado aqui, né? Amanhã é Tiradentes, né? Então... Não dá pra ver nada aqui. O cara colocou um negócio tudo cagado aqui. Deixa eu ver aqui. Um gameplay review. Quero ver o... Não tem? Opa, dá pra jogar Demon's Souls no emulador? Tem que ser uma máquina da... Vamos ver. Oi, dá pra jogar no simuladorzinho aí. Nem sabia. Os caras fizeram um trabalho legal, né, de emular, né, e a Sony nada, né, velho. O que, segundo a notícia aqui, o Zidane, segundo o que vai vir é Ratchet & Clank, agora for Ragnarok, vai ser o último, né. Vai vir Ratchet & Clank, Demon's Souls, Forbidden West, Gran Turismo e Tsushima. Last, pelo jeito, The Last não vem, não. Guerrilla Games cuidará de Forbidden West, Iron Galaxy está portando Uncharted para PC, Blind Squirrel e Jetpack Interactive estão atualmente ocupados portando Ratchet de 2016 e Ratchet para PC.
Polyphony está fazendo Gran Turismo e a Blueport está trazendo Demon Souls pro PC. A partir de 2023, ele cita que a Sony não vai lançar nenhum first party no Play 4. Apenas no Play 5. E Bloodborne? Nada. Tão nem aí com Bloodborne, cara. Tão nem aí, cara. Tão nem aí. Tô falando, cagar por isso aí. Cadê? Ah. Ah, tá aqui a postagem. Multiplayer de Play 4, como Demon Souls, Ratchet & Clank. Já fora os inventários, sendo descartado para esse ponto. É, eu acho que o único que não vai vir mesmo, segundo os rumores aí, é o Last, né? O Last of Us, pelo jeito. É, o God of War vai vir. Não faz sentido, né? Veio um God of War e o outro não. É bem provável que vai vir sim. O Shimão vai vir. Acordo. O insider da indústria me alega que um acordo entre Sony e Microsoft para que Deathloop seja exclusivo do PS Plus Premium após o fim do negócio. O jogo estará disponível tanto na Plus quanto no Game Pass. E outros comentários de que o título Play 5 fica atualizado do Play 4 permanecendo disponível para ser transmitido para o jogador Play 4 no futuro próximo. Hã? Títulos do Play 5 e Play 5 atualizados permanecerão disponíveis para serem transmitidos para o jogador do Play 4. Ah, a Sony querendo fazer a mesma coisa que a Microsoft faz? Fazer streaming de jogo do Play 5? Então, praticamente, quem tem PC nem precisa se preocupar em comprar um Play 5? Ah, o cara que tá no PC, Natália. O cara que tá no PC, a não ser que ele goste, né, de console, eu... Assim, o cara que curte PC tá tranquilo, que ele tem o melhor dos dois lados, né? Então... Vai comprar um Play 5 pra quê? Por causa de 2, 3 joguinhos? É muita grana, né, Natália? Pra 2, 3 joguinhos, né? Então... A Microsoft já percebeu isso e já tá lançando tudo pro PC porque sabe que o público de console é um e o público de PC é outro, cara. O cara do PC é outra vibe, não adianta. Ele tem outra... Tem nada a ver. Esse negócio de ficar prendendo o jogo só no console é besteira. É bobagem. Você tá perdendo venda, entendeu? São públicos totalmente diferentes. O cara do console não vai pro PC. E o cara do PC não vai pro console. Existe uma transição. Tipo, o que acontece bastante é tipo, o cara já tá com o saco cheio de PC e fala, não quero saber. Vou pro console e acabou. Acontece. Mas o cara que curte PC... Ele abandona. Ah, por que você vai largar o PC? Ainda mais se o cara investiu pesado, né? Se o cara tem uma máquina boa, o cara vai abandonar todas aquelas features que ele tem, poder fazer todas as preferências que ele tem, modificação, rodar 4K, mexer no FOV, no Ultra e blé, blé, blé. Ele vai trocar tudo isso pra jogar no console. Eu acho muito difícil. Muito difícil. Muito difícil. Você fez isso, Angro? Você saiu do PC e foi pro console? O
cara que gosta de jogar no PC, gosta da... Fala. Das features, gosta das coisas, ele dificilmente vai pro console. A melhor plataforma... Só que assim, esquece o valor money, né? A melhor plataforma de games é o PC, não tem como bater PC. Ah, Sala, mas por que é o melhor? Porque a plataforma que roda todos os jogos 8K, 120 FPS, 120 não digo, né? Mas 60, pelo menos 60 é o PC. Mas é um PC da NASA, eu tô falando, né? E tem as features tudo no Ultra, que é o melhor gráfico, é PC. Mas aí o preço, né? Meu PC é bom, mas eu tô louco pra comprar um Xbox. Mais pra praticidade de chegar na sala, ligar... Ah, sim, com certeza, Natália. Com certeza. A praticidade do console é uma maravilha. Você aperta o botão, liga, já sai jogando e acabou. Não tem que esquentar a cabeça. Então... A vibe é bem diferente, nossa. É bem diferente. A Sony tá percebendo isso agora, né? Ratchet & Clank e o outro aqui. Sim. É, pelo jeito vai vir uma porrada de jogo pra PC, né? Fui desse também. Saí do PC pro console. Me desanimou na época, comprei uma placa de vídeo mais top, 2 meses depois saiu a nova. E se você comprasse essa nova, Wallace? Vamos supor que você compra essa nova. 2 meses depois sai outra. Depois sai outra e não tem fim, cara. Você comprou a placa e já sai outra. Você comprou, sai outra. Não tem fim. Então... Não tem fim. Então, não dá, cara. Bom, eu vou fazer o seguinte, então. Amanhã, então, a gente vai fazer as online do Far Cry. E sábado também, viu? Sábado também a gente vai fazer também. Eu vou abrir live de manhã sábado. Né? Tira lá um tempinho pra fazer também. Quem não puder fazer. Sempre vai ter algum perdido lá, pô. Eu gosto... Eu comprei um Ryzen 7. Ryzen 7 é bom, hein? O meu é o 5. Super bom, que até aguenta 4K. Mas minha placa de vídeo peida na farofa. Nem a pau que vou pagar 4K numa placa de vídeo. Nova, sendo que tô pagando o processador ainda. É, então. Mas isso que é duro, né, Thales? Monstro, você vai lá, você gasta uma fortuna na placa. Comprou. Não dá 6 meses, já tem uma bem melhor. A sua já tá defasada. Entendeu? É complicado. Se você quer estar com o topo de linha, é difícil. Aí começa aquele negócio, né, de... A empresa começa a boicotar a placa de vídeo velha pra obrigar você a comprar nova. Aí saiu esse Katana aqui também. Console é praticidade, né, cara? Ainda mais agora, nossa, você pega o Series S e o Series X, cara, é muito rápido. Você aperta o topo, pum, o bicho já liga, é muito rápido, cara. Muito rápido, então é praticidade. Mas tem cara que gosta, né? Eu entendo, tem cara que curte lá ficar. Tem cara que curte ficar mexendo nos gráficos e tal. Eu caguei pra isso. Eu caguei. Vou ver isso aqui. O que mudou de um pro outro? É, mas se esse Demon Souls vier pro PC, compensa jogar no PC, cara. Tá bem mais bonito a versão do Play 5, né? Óbvio, né? O remake, né?
Só um minuto. Voltei. Aqui é só comparação. Eu queria ver frame rate, cara. Eu queria ver gráfico, tudo bem, né? Meu amigo tá montando um PC novo. Tá gastando mais de 25 mil. Nossa. Vai jogar COD. Eu, assim, hoje eu não vi os preços aqui do Demon Souls, né? Quanto tá? R$170, R$180, R$150. Vou na Shopee, vai. Cara, eu abro live. Eu quero só ligar o videogame e já ir jogando, entendeu? Não quero saber de configurar nada. Não quero dor de cabeça, cara. Ó, fui jogar Dark Souls. Até, bum, abri, acabou, estamos jogando lá. Não tem esse negócio de ficar, configura, não quero nada disso. Eu quero só ligar, apertar e sair jogando. Não quero saber porra nenhuma. Que nem agora. Esse final de semana eu vou começar o Dark Souls 3. Hoje não. Hoje, amanhã eu vou dar uma desovada nos milzão que eu tenho pra jogar. Tem novelinha, tem um monte de tranqueira lá pra jogar. Vou dar uma desovada nesses jogos. Final de semana aí eu vou pegar o Dark Souls pra... Eu tô dando pesquisada, Viras. Tô dando uma pesquisada aqui no Demon Souls. Eu quero comprar ele pra jogar no... Quando for jogar no Play 3, né? Opa, 120 pila? Até que não tá caro não, hein? Ó, 120 pila até que não tá... Não tá ruim, não. Tá ruim, sim. Tá trincado. Tem um trincadinho aqui. Ah, não. Já... Já... Mas não é pra já, viu, Vilas? Não é pra já esse Demon Souls aqui. Que? Original, 30 conto. O que é isso aqui? Isso aqui é cambalachinho. Tô fora. Não, vou pegar mídia física e xablau, filho. Não vou perder tempo com isso aí, não. R$180, R$200. Esqueci de colocar aqui Play 3? Esqueci de colocar. Tô dando uma pesquisada nos preços. Opa, 110? Que tá um precinho bom. Deve tá cagado, né? Outro aqui por 120. Deixa eu ver esse aqui. Tá uns precinhos bons. 250 não. Aí dói o coração, né? E o bolso, né? Vamos ver aqui. Não vem com nada esse joguinho aqui, não vem com manualzinho. Ah, esse aqui tem manualzinho sim, ó. Black Label, o que é isso aqui? Vem com manual. Esse é o Greatest Hits. É essa faixa mesmo. Essa faixa aqui, uns 120 pila. Lá fora deve estar mais caro ainda. Se for pesquisar lá fora, quanto tá um... Deixa eu ver quanto que tá lá fora. Qual o preço lá fora?
Zidane tá perguntando se tem muita diferença em jogar o controle do One Series. Tem? Tem. O controle do Series, ele é menorzinho. Ele é menor. E os como é que fala? A pegada do controle, ela é mais robusta, cara. É bem melhor. O gatilho tem aqueles... A parte de trás tem aquelas é tipo uma ranhura, né? É bem melhor. Bem melhor. Eu falo, ó, parece besteira. Você jogou no controle do Siri, você não quer jogar do One normal, cara. A impressão que eu tenho é que o do One normal é grandão. É bem melhor. Bem melhor. Olha o preço lá fora. Tá maluco. Não dá pra comprar lá fora, não. É doido. Você não vai se arrepender, Zidane. O controle do Siri, você não vai se arrepender. Ele é bem melhor. É bem melhor. Eu só jogo no do Siris. Não gosto de jogar no outro. Não é que eu não gosto de jogar no outro. Você acostuma, né? Eu até jogo no outro, mas o do Siris é melhor. Bem melhor. Não tem mais. Merda, só tem aquilo lá, só. O que esse cara tem de jogo aqui? Bate, não sei o que, jogo de Play 3. PSP não. PlayStation, o que que tem de Play? Ah, Play 4 não tem de PS3? Metal Gear. É nessa faixa mesmo, cento e pouco. Jogo de Play 3 tem bastante, cara. Nossa, já 11 horas. Caralho, velho. Olha a hora voando, cara. Puta que pariu. Nossa, a hora voa, né, mano? Vamos dar uma... Olha, o Sonic 200 e lá vai pedrada. Parece a roupa da Teodora. Um dos responsáveis pelo sistema de conquista, Game Pass e mais... Na Xbox deixou a empresa... Após 20 anos, quem que é? Chris Novak? Em alguma das coisas que virão no Xbox que são muito empolgantes, eu me comprometeria a anos de trabalhar lá. Isso aqui. Seria incrível, mas eu quero comprometer isso. Eu devo reconhecer que estou feliz com o que fizeram. Isso inclui o sistema de conquistas que Novak disse e reforçou a filosofia da Microsoft que jogadores devem jogar como quiserem. Xbox Live seria lançado com no máximo 5 conquistas por game, explicou Novak. Mas ao jogar Project Gotham Race 2, ele e a equipe notaram estilos diferentes de gameplay. A maioria queria vencer as corridas, mas alguns queriam tirar fotos divertidas. Um dos produtos do Novak foi o Touch Adaptation Kit, que permite games, funcionários mobile, Watcher da Visão Fidelidade e Fogão Via Nuvem. Passamos bastante tempo no Instituto da xCloud com engenheiros da xCloud elaborando isso e garantindo que toda a tecnologia permitisse em qualquer dispositivo. É uma pena que o sistema de conquista desvirtuou, né? É uma pena que o sistema de conquista, infelizmente, a maioria dos jogos... Uncharted 4 sofreu diversas mudanças.
Eu acho que se não existisse conquista, você jogaria tanto jogo. Não, não jogaria tanto, não. Não. Eu não ia dar... Se não tivesse o sistema de conquista, eu não ia dar chance pra um limbo da vida, entendeu? Não ia dar chance pra um inside, não ia dar chance pra muitos jogos que hoje eu joguei que são fantásticos, cara. Não ia dar chance. Antigamente eu era um cara que só queria saber de AAA, gráficos explodindo na tela. Qualquer coisa que não fosse diferente disso era lixo. Então, pra mim era isso. Ou é gráfico ultra realista ou lixo. Só queria saber de gráficos, só gráfico, gráfico. Ah, meu Deus, é só isso. Então, qualquer joguinho de... Ah, não, lixo. Na minha cabeça é assim, pô, isso é igual na época de Mega Drive e Super Nintendo. Isso aí já teve, passado, entendeu? Um joguinho que nem o que eu joguei ontem lá, Party Hard. Pô, isso aí é jogo lá da época do Mega Drive, lixo. Não quero mais saber disso, entendeu? Eu era assim. Eu era dessa forma. Ó, Xbox UK. Os caras fazendo live lá. Esse Xbox UK, eles são bem ativos, né, cara? Bastante conteúdo. Isso aqui, batom? Ele lá. Então... O lance das conquistas, ele acabou expandindo, né? Acabou expandindo. Agora, o meu problema foi que... lá... Ele expandiu, só que na época não tinha um filtro, né? Não filtrava as coisas, né? Então, hoje não, hoje eu já filtro, né? Hoje eu já... Quantos jogos merda aí... Eu olhei e falei, não gostei, vou me irritar, tô fora. Por isso que tem a Beta Plays, né? Eu criei, e isso é uma das coisas que eu já tive discussão com outros produtores de conteúdo e jogadores, a gente já teve uma... Umas discussões, inclusive até com... Uma vez eu tava discutindo com um rapaz, e ó, tô quase chegando, mais 6 mil, faço 200 mil. Vou falar os jogos que eu dropei aqui, quer ver, ó? Tem um monte aqui, que eu dropei assim, que eu... Que eu vi, achei uma bosta, falei, tô fora, cara. Não vou jogar essa merda aí, não. Ó. Só, isso daqui não. Ó, Daytona USA, deu uma testada, gostei. Eu já conhecia Daytona USA, né? Mas eu abri pra dar uma olhada, pra ver se tinha alguma conquista online, alguma coisa. Fui dar uma olhada, falei, deixa eu ver como é que tá o jogo, né? Eu sempre dou uma testada, pra ver se tá funcionando bem, pra ver se tem conquista online, pelo menos pra mim ter uma noção do que eu vou encarar, né? Aí eu olhei e falei, pô, show de bola. Fui lá, completei, gostei. Esse Slipstream eu gostei, só que é um jogo demorado, entendeu? É um jogo que você fala, puta, vai demorar pra caralho. Ó, ó o tempo que os caras levam pra completar, ó. Até que nem tanto, 5 horas. Os caras estão indo rápido. É, até que não tá demorando tanto assim, não. 6 horinhas. O máximo aqui 9 horas. É. Ó, o DK completou ele em 6 horas. E 20. É. Ah, eu vi nos eventos, Vilas. O Vilas tá perguntando aqui se eu vi aquele Lost in Random. Eu vi só nos eventos, que ficaram punhetando esse jogo, né? Mas pegar pra jogar, não peguei pra jogar ainda, não. Até que não é tão demorado assim, não. Dá pra fazer. Ah, esse aqui achei que fosse mais demorado. É, esse aqui eu gostei, esse Flat Kingdom, tanto é que eu completei. Esse cansei, sabe por que eu abri? Teve uma época aí que jogos de novelinha não tava abrindo no Sirius. Aí eu abro lá pra ver se tá funcionando. Hoje até isso tem que fazer, cara. Eu abro o jogo, vejo se tá tudo em ordem. Principalmente se for jogo de novelinha. Os outros jogos não dão problema, mas novelinha teve umas lá que deu problema. Splash Cars eu joguei, eu curti, tanto é que eu completei na minha conta. Esse Lost No Man também eu curti. Entendo isso, tipo, pra não sujar a Gamertag. É, na verdade é ficar com... Porque não é questão de sujar a Gamertag, a questão é ficar com um jogo ali que eu não curto, entendeu? Então eu dou uma filtrada no jogo pra ver se eu vou curtir ou não. Eu não quero ter jogo na minha... Eu não quero ter...
Eu não quero ter jogo na minha GT que eu não curto, cara. Que é jogo, não é nem questão de sujar, porque a minha tem um... Cara, na minha GT tem um monte de jogo lá que foi descontinuado, que eu nunca vou conseguir completar, tem um monte. A questão é abrir jogo que eu não curto e tá lá na minha GT, entendeu? Que eu não queria ter. Pô, não quero, uma bosta. Não quero isso, entendeu? Quero. Não quero ter jogo ali que não... Então eu dou uma filtrada pra ver se eu vou curtir. Eu dou uma filtrada antes. Ó, Kung Fu Panda eu curti. Esse Turbo eu achei uma bosta. Não gostei. Não gostei desse Judgment. Achei uma merda esse jogo. Eu parei de receber jogo da SEGA porque eu desci além desse jogo, Fiusa. Entendeu? Salve, Dalgax. Ratatouille eu curti pra caramba. Eu curti. Eu pretendo pegar ele pra jogar. Esse aqui também eu quero pegar pra jogar. Deixa eu ver quanto tempo a galera tá levando pra completar isso aqui. Isso eu quero pegar pra jogar também. Eu gostei pra caramba. Eu adoro Super Toy Cars, cara. Só que esse aqui é demoradinho, né? 11 horas, 9 horas. Olha, tá. Esse aqui demora mais que o outro, hein? 11 horas. Deixa eu ver os últimos. Eu gosto de ver os últimos, né? Que às vezes tem uma... Ah, 8 horinhas? É, dá pra encarar. Puta, fiz cagada. Então, pra mim, assim, voltar. Falar jogo que eu dropei, por exemplo, esse aqui, esse Turbo, tchau. O Syndicate eu peguei pra testar, só. Só pra testar. Lá também pretendo pegar ele pra jogar, mas quando, não sei. Esse Algante eu achei uma merda. É milzão esse aqui. E eu não vou jogar. Eu achei uma bosta. Odiei esse jogo aqui. Esse Explosive Candle eu curti. Esse aqui eu achei bem legal. Tô jogando Back 4 Blood, tô curtindo o jogo. Tá jogando co-op, Dalgax? Que sozinho aquilo lá deve ser um cão chupando manga, né? Esse daqui é milzão e tal. Esse aqui precisa pegar guia pra fazer. Ah, esse aqui quem... Eu acho que foi o Joe que mandou esse Vizerdos aqui também. Esse aqui eu achei bem mais ou menos. Ó, tem os do 360. Esse The Club eu achei legal. Ó, o Crossfire. Cara, eu joguei quanto tempo do Crossfire aqui? Joguei quase 2 horas. 1h40 do Crossfire, depois eu fui jogar na minha conta, que eu gostei. Esse Rogue Warrior também eu curti. Só que acho que online não funciona mais, né? Desse aqui, né? Deixa eu ver. É, esse aqui acho que online não funciona mais. Tá descontinuado, ó. Walking Dead. Ah, eu joguei Walking Dead Survival um pouquinho. Homem de Ferro também eu gostei do Homem de Ferro. Serious Sam, cara, nossa, sei lá, cara, eu gosto de Serious Sam, mas esse novo aqui, não sei, velho, não... Esse The Key of Logos, achei uma merda, é um Souls-like, mas achei bem bosta, não gostei, não curti, achei muito genericão, propaganda no Loló, tá vendo propaganda, Dalgax? Como assim? Você sube aqui, caralho. Ó, um exemplo. Um exemplo. Agora sim. Um exemplo de jogo. Que é um jogo legal. Eu curti. Né? Não testei ainda, Wallace. Não testei ainda. Cara, não testei ainda o Tina Turner nem o Stranger Paradise, cara. Não deu tempo, Wallace. Não deu tempo. Eu ganhei esses dois jogos pra testar. Esse final de semana eu vou ter que fazer um milagre, cara. Vou ter que tirar um tempinho pra testar os dois, cara. Que nem isso eu fiz. Esse é um exemplo típico de um jogo estupidamente mal projetado, mal feito. Os caras fizeram um joguinho maneiro. Um joguinho legal. É um joguinho com um gráfico bem simplesinho lá de matar zumbi. Um FPSzinho. Né? Só que... Conquistas extremamente zoadaças, regaçadas, ó, joguinho legal, é um, você vai andando metendo bala em zumbi, ó, é legal, você tem que ir lá, tem as áreas lá, ó, você tem que meter bala, ó, você tem que, vai atirando, pegando os itens, é legal o jogo, você vai dando o pano, só que qual que é o problema? O problema é que você tem que farmar que nem um vagabundo, cara. As conquistas, você tem que farmar mil... Ó, o cara que completou, ó. Os dois que completaram. Um levou 251 horas e o outro levou 300 horas, cara.
300 horas pra terminar essa bosta, cara. Mas por quê? Você tem que matar 10 mil zumbi. Você tem que matar 100 mil zumbi. É tudo assim, cara. Abrir 5 mil cofres, cara, pra achar cofre demora pra caralho, mano. Você tem que ficar achando. Mano, viajar por 200 quilômetros, tipo assim, 200 nada, pior, 2 mil quilômetros, cara. Ai. Sabe? Aquelas conquistas de ficar farmando. Tipo assim, o jogo em si é aquela coisa. A experiência do jogo dura o quê? Umas 5, 6 horinhas. Você zerar o jogo ali, umas 5, 6 horas você zera, você tem experiência completa. Aqui que a bosta do desenvolvedor faz, acrescenta 295 horas de puro farm. Não, é zoada, é totalmente desproporcional a experiência do jogo. É isso que eu sou contra, entendeu? Não faz sentido. Cara do céu, quem que vai ficar... Mano, olha isso aqui, ó. É só essa conquista em si, matar 100 mil zumbi, cara. Cara, pra você, isso aqui teria que ser numa proporção, pra se matar 100 mil tem que ser um jogo que, tipo, uma junção do Wildlands com Assassin's Creed e Odyssey, os dois juntos naquele mundo gigantesco com trilhões de coisas pra fazer, porque senão não faz sentido. Não, acaba, isso aqui... Eu joguei esse jogo, achei legal. Só, cara, é joguinho pra 5 horinhas. Valeu, Ciron, obrigado aí pelo Prime. Isso aqui é joguinho pra umas 5, 6 horinhas, acabou, valeu, falou, amigão. Ó, eu joguei uma horinha aqui, legal. Agora eu vou ficar 300 horas nisso aqui? Tchau, meu amigo, tchau. Ó, tipo assim, ó, pra mim... Falando bem sério. Pra mim, só ter jogado essa morinha, já tô satisfeito. Então, a conta secundária serve pra isso, pra esses jogos aí que eu jamais eu queria abrir na minha GT. Fica ali na secundária ali, foda-se. Entendeu? Não vale a pena. Não quero saber disso aí, cara. Fiz lá, uma horinha, tá bom. Eita, nós. Ó o Guitar imitando aí, rapaz. Obrigado, Guitar. Ó, MHL202, o Zidane, o Tóquio no Densha, o Jack Rumble e o Zantos ganharam um sub aí do Guitar. Lembrando, se você tá vendo propaganda aí no canal e não quer ver propaganda, considere deixar escorregar o Prime ou assinar diretamente, né? O canal, aí você não, quem é assinante não vê propaganda. Então... mais aqui. Vai, ó, vai, esse vai, outro vai, jogo vai, bosta consegui. Também, cara. Deixa eu ver se esse aqui, ó. Ah. Tá lá, moleque! Ah, que jogo chato, cara. Acabou, porra! Deixa eu ver. Consegui? Ah, esse aqui mesmo. Nossa, que joguinho chato, cara. Negócio da sombrinha, puzzle. Muita fase, cara. Nossa! O jogo é legal, é, mas eles... Eu não sei, cara. Eu não sei o que tem na cabeça dos caras. Ó, pode ver, ó. 50 pessoas só jogaram o jogo. Porque é chato, cara. Jogo chato pra caralho. Deixa eu ver. Chato pra cacete, cara. Muito chato, cara. 16 pessoas completaram? Suportável esse jogo, cara. É chato. Só de zerar... Esse aqui eu tô falando nem de completar, viu? Só de zerar esse jogo é uma merda, cara. Uma merda. Quer ver a prova que o pessoal curtiu pra caramba o jogo, ó? Ó, fica... Eu vou mostrar um negócio curioso aqui pra vocês. Olha isso, ó. Vou mostrar um negócio interessante aqui, ó. Ó. Completar o jogo. Tem como você completar o jogo pulando todas as fases. Tem como. Vamos ver a porcentagem, ó. Vamos ver. Curiosamente, 14,54% das pessoas completaram, inclusive, o Betaplays. Completou o jogo. Falou, nossa, sala, galera, né? 14% é uma porcentagem baixa, é.
Mas aí, vamos ver os true, os caras que realmente zeraram o jogo sem pular porra nenhuma. Vamos ver os caras que realmente jogaram cada lixo de fase, que é uma fase pior que a outra. Nossa. Vamos ver os true? 9%. Aqui não caiu tanto assim, ó. 9%. Ó. Mas você vê que caiu, né? De 14%, 5%, 6% já virou conquista rara. Por quê? O número do contador de jogador no TA, não. O número do contador, esse número que aparece aqui, esse número que aparece aqui é o número de pessoas registradas no TA, esse 50. Não é o do Xbox. O do Xbox é aqui, ó, nessa porcentagem. Esse 14% é de todo mundo do Xbox. Tanto é que eu desconsidero esse primeiro aqui, eu nem conto. Eu conto só esse daqui, ó. Se você for lá no Xbox, lá na live, você vai ver que é essa porcentagem, entendeu? 6% dos amigos dá pra pular, exatamente. Ah, esse aqui é um jogo horrível, cara. Jogo chato pra caralho. Eu não sei, cara. Eu não tenho saco pra esse negócio. Eles têm um mod do jogo, aí eles ficam fazendo 500 mil fases, cara. Tudo igual. Eu não aguento, cara. Eu não tenho mais saco pra isso, não, cara. Eu não tenho saco pra isso mais, não, cara. Ah. Começa a ficar chato, sabe? Você já não vê a hora de acabar, mano. Só tem porcentagem da live, não dá pra saber quantos. Eu não tenho mais paciência, não, cara. Sabe por que eu acho que eu não tenho paciência? A questão é a seguinte, né? Eu tô ficando velho? Provavelmente também. Mas sabe qual que é o problema? Sabe por que eu não tenho paciência? Porque tem muita coisa pra jogar. Como a gente viu, são quase 5 mil jogos, cara. É muita. Você tem muita opção. Aí eu vou ficar lá me matando num negócio que é chato, repetitivo. Não, tchau, cara. Tchau. Não quero nem saber. Foda-se. Um abraço. Ó, o Conan Bilogators, que é maneiro também. O que mais aqui? Que eu vou pegar o que eu dropei. E, nossa, esse Yone aqui. Meu Deus. Tem até review no canal disso aqui. 82 contra nesse jogo. Mano do céu. Que bosta de jogo, cara. É tudo igual. É tudo igual, cara. Quem tem que compartilhar? Piuí! A fase é tudo. Eu joguei 2 horinhas, fiz 2 conquistas. O que, que é o negócio? Você tem que ficar lá. Você tem que ficar fazendo. Vai lá, pega um negocinho e volta. É tudo igual, o roteiro é tudo igual. Você tem que ficar fazendo isso infinitamente. Você tá maluco? Você pode ver que esses jogos, você percebe que esses jogos não foram muito, que tem poucas pessoas que jogaram, entendeu? Ó, 43, ó, você vê que não... Agora, esse aqui é um jogo divertido, esse eu curti. Esse Clumsy Rush é legal. Pode ver que tem bem mais, ó, 1.400, esse joguinho é legal. Tá certo, tá caro aqui, em promoção, mas é legal. Esse é um jogo divertido. É um jogo bacana. Ah, hoje eu tô assim. Esse Lake é outro lixo, cara. Nossa, que jogo merda, cara. Que jogo merda. Ah, dropei, fi. Então, hoje eu tô assim. Hoje é o filtro que eu vou jogar. Vocês ainda vão me ver muito irritado ainda com o jogo que eu abri na GT, como eu tô no Party Hard. Eu puto da vida. Mas são jogos que já abriu. Hoje eu não faço mais isso, não. Hoje eu dou uma filtrada. E não dá, né, cara? Você ficar em jogo ruim, cara. Tanta coisa boa pra jogar, você vai ficar lá preso em jogo ruim. Eu tô fora. Não faço mais isso, não. Eu já dou uma filtrada. Porque às vezes você acha que o jogo é legal. Por exemplo, saiu, tem um exemplo aqui também. Tem 2 jogos de estilo Road Rash que saiu. Um é Road Rage e o outro eu não lembro o nome. O cara que é das antigas, que nem eu, vai falar, pô, que legal, né? Saiu um jogo estilo Road Rash na época lá do Mega Drive. Você vai achar que é legal. Até você descobrir que eles pegaram o Road Rash e transformaram num roguelike, cara. Tipo, você tá lá na terceira, quarta fase, você morre e tem que voltar tudo de novo. Cara, não tem divisão de fase igual sempre foi o Road Rash. Aí é duro, né, cara? Tá maluco? Tá caro roguelike em jogo do Road Rash, cara. Road Rash, pelo amor, lixo demais, velho. Lixo demais, cara. Não dá, não. Chato pra... E aí o que acontece? Aí você chega num boss lá,
Aí, como é roguelike, você tá fraquinho, o boss dá uma porrada e já te mata. Aí você tem que ficar jogando em loop infinito durante 15, 20 horas, upar o personagem, a hora que você tiver ultra mega upado, aí você vai ter chance de matar ele. Só que aí a hora que você mata ele lá, tem o próximo é mais forte, aí toca, o ciclo fica ali eternamente, você tem que ficar farmando que nem um vagabundo, jogando 300 milhões de horas. Falei, você tá maluco, cara. Horrível o design do jogo, horrível. Tudo zoado, cara. Falou, o quê? Tô fora. Então, por isso que tem a conta beta. Não, nem pro 1000G, Ogs. Pra você zerar o jogo, não tô falando de 1000G. Tô falando pra você zerar o jogo. Você quer zerar lá o Road Rage? Você vai indo nas lutinhas. Aí você pega o boss. Pra você zerar... Não tô falando de fazer 1000G. 1000G piorou ainda, cara. Piorou. Tô falando pra zerar o jogo. Pra zerar o jogo sem ficar farmando. Porque o que acontece? A hora que você chega lá no cara da moto fortão, você vai apanhar num hit e você já leva. Você já morre, entendeu? Eu tô falando de zerar, nem. Fazer 1000G piorou. Tem uma coisa... Nossa, fazer 1000G é pior ainda. O jogo é um lixo. E, pô, era só seguir a fórmula do Road Rash, cara. Road Rash. Faz por fase, passou uma fase, vai pra próxima. Não, quer colocar roguelike pra fazer o jogo render 500 mil horas. Lixo demais, cara. Ah, eu não perco mais tempo com isso aí, não. Tá doido. Ficar me estressando à toa. E irrita. Por que que irrita? Porque você vai lá, morre, e depois tem que voltar. Aí você fica farmando, entendeu? Você tem que ficar farmando. Ah, não. Chato pra caramba. Dá, não. Sim, é exatamente isso, Ogs. Queria fazer o jogo render. É exatamente isso. Que bom, antes de encerrar, vou até mostrar aqui. Acho que é o Road Rage. Deixa eu ver aqui, ó. Antes de encerrar aqui, vou mostrar. Nossa, é 11h20 já. Ó. Deixa eu ver só. Ó, se não me engano, acho que é o Road Rage que eu joguei esse. Ah, mas Dark Souls é... Mas Dark Souls é... O universo é bem maior, né, Anderson? Dark Souls tem que ficar farmando, concordo. Mas só que Dark Souls, a gameplay dele é variada, entendeu? Não é aquela coisa limitada. Por exemplo, esse Road Rage que você tem que ficar farmando. Ou você segue aquela coisa travadinha ou você não faz, você não tem opção, entendeu? Não tem nem como comparar Dark Souls, né? Muito mais complexo, o jogo te oferece muito mais coisas pra fazer. Não tem nem como comparar, cara. O problema não é o farm em si. Você tem que farmar. O problema é, aqui tem o farm e aqui tem o jogo. O problema é a desproporção. Você tem que farmar muitas horas a troco de nada, entendeu? Não é o farm em si. Deixa eu ver só. Será que é esse Road Rage? Tem um outro, acho que não é o Road Rage. Ó, acertar 1000 pedestres, cara. Começa com essas conquistas. Eu não lembro se é esse daqui, eu tenho um outro. Acho que não é o Road Rage. Qual que era o outro que tinha de corrida, de estilo disso aqui? É o... Como é que ele chama? Me chama estilo... Pera aí. Road Redemption. Isso aqui, ó. Road Redemption. Deixa eu ver se é esse aqui. Esse é esse. É esse aqui. Ah, nem tá mais disponível. Olha que beleza. Arrancar da loja esse lixo. Fizeram esse favor. Não tem mais pra comprar. Ah, não tem. Tem nos Estados Unidos. Lixo. O que vocês me dizem de uma conquista de 5G por completar o game? Eu preciso falar mais alguma coisa? Não preciso nem mostrar o resto, né?
Você se fode pra zerar a porra do jogo pra ganhar 5G, cara. Preciso falar alguma coisa? Não preciso falar nada, né? Tá, né? Mas nem no 360 é assim, cara. Nem no 360, cara. Você se fode num jogo roguelike pra terminar a porra do jogo pra ganhar 5G, cara. E com isso eu encerro a live de hoje. Quem perdeu a live e estiver chegando agora, vai estar rolando uma reprise. Eu vou indo nessa, um bom almoço pra vocês. Hoje à tarde eu vou estar ao vivo lá na Trove no YouTube, dando um boostzinho ali na GT. Vou estar jogando vários jogos e trocando ideia com a galera, beleza? Tamo junto, um abraço e até mais tarde. E fiquem com a reprise aí, que agora tá rolando direto. Fui!